Boa tarde a todos. Declaro aberta a reunião, audiência pública, convocada pela deputada Tereza Surita e aprovada por essa comissão para discutir temas dos mais relevantes, a gravidez na adolescência. Quero parabenizar a autora por acertar num tema de tamanha importância e gravidade hoje no Brasil. Convidar para compor a mesa a senhora Alice Bittencourt, coordenadora da Convivência Comunitária e Familiar da Secretaria de Direitos Humanos da Presidente da República. Convidar Mariângela de Medeiros Barbosa, presidente do Departamento Científico da Adolescência da Sociedade Brasileira de Pediatria. Convidar Raquel Barros, o Barroso. É Barros ou é Barros? Tem um acento aqui, então é Barros mesmo. Diretora, presidente da Associação de Formação e Reeducação Lua Nova. Botaram um acento aqui no seu nome. Convidar Ana Sudária de Lemos Serra, assessora da área técnica de saúde do adolescente da Secretaria de Atenção à Saúde do Ministério da Saúde. Comunica aos senhores membros desta mesa que a comissão tem por praxe dar 15 minutos para cada um apresentar, fazer a sua exposição. Após isso, os parlamentares presentes farão a intervenção. Quero convidar a deputada requerente, Tereza Surita, como de praxe também para presidir essa sessão. Boa tarde a todos. Quero agradecer a presença das nossas convidadas. E, dando início aos trabalhos, eu passo a palavra à senhora Alice Bittencourt, coordenadora da Convivência Comunitária e Familiar da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Que ela pensou que eu ia sair, que eu ia fugir. Eu prefiro ficar mais perto para que a gente possa conversar um pouquinho melhor. Nós temos aqui várias representações e eu gostaria de cumprimentar todas as representações das companheiras da mesa, na pessoa da deputada federal, Tereza Surita. Nós estamos na coordenação geral da Política da Convivência Familiar e Comunitária de Crianças e Adolescentes da Secretaria de Direitos Humanos, uma área nova integrada pela ministra Maria do Rosário, uma área que está tentando, ou que vai realizar, neste mandato, uma junção de assuntos de vulnerabilidades de crianças e adolescentes
com o foco da convivência familiar e comunitária. E pensar a convivência familiar e comunitária como o direito a ter família. Criança e adolescente têm direito a ter família. É o que diz o Estatuto da Criança e do Adolescente há 21 anos. E desde 2009, pela Lei 12.010, que aumentou o nosso ECA bastante, reforça, repete e detalha o direito da criança e do adolescente a ter uma família definitiva. Nós estamos falando de família como referência de afeto único, que pode ser a família biológica, pode ser a família ampliada, pode ser as famílias por afinidade, ou a família substituta, em último caso, na ponta da lei, família substituta por guarda, tutela ou adoção. Começamos com o direito à família biológica e terminamos lá no finzinho com a família substituta por adoção. Esse é o escalonamento de importância do direito à família que a lei dá. E nós vamos falar um pouco da perspectiva do direito, porque nós temos companheiras na mesa aqui que vão ser muito mais detalhistas em outros aspectos. Então, nós vamos falar de direitos. E eu vou fazer uma coisa que eu gosto muito e que eu acho que é um exercício super importante para nós, porque do ponto de vista da infância, nós temos leis ótimas, maravilhosas, o ECA é fantástico, ele nos diz tudo. Basta a gente saber ler e entender o que, que ele está querendo nos dizer na prática que nós adultos devemos fazer. Porque nós adultos, a lei garante, e nós somos as pessoas que temos que efetivar essa garantia, ou seja, fazer acontecer o que o ECA está dizendo. Então, já no artigo 3º, ele sai lascando, e aí tudo que eu disser a gente vai referenciando com a questão de gestação, de bebê, de nascimento, das adolescentes, das meninas, para entender do que ponto de vista a gente está falando. Então, olha só, aqui o artigo 3º já sai lascando a questão dos direitos fundamentais da pessoa humana e que criança e adolescente é pessoa humana, sujeito de direitos, portanto, tem que ter todos os direitos da Declaração dos Direitos Humanos. E ainda termina falando que esta lei assegura, ou seja, esta lei afirma para todos nós, com muita clareza, que, tanto pela lei ou por qualquer outro meio, todas as oportunidades e facilidades, não é algumas, são todas as oportunidades e facilidades para que a criança e o adolescente se desenvolvam fisicamente, mentalmente, moralmente, e aí nós estamos falando aqui das questões de tortura psicológica. Todo mundo conhece aqueles casos de chamar as crianças na escola de burro, de não aprende, de aleijadinho, de... Sei lá, vocês devem estar pensando mil outras coisas que já ouviram. Está aqui na lei, ó. Não pode. Se está na lei federal, é passível de punição, é passível de se entrar no Ministério Público e pedir ressarcimento de por danos morais para qualquer uma dessas situações que acontece. Espiritual e social, em condições de liberdade e dignidade. Dignidade para as nossas crianças e adolescentes de todo o Brasil é o que a gente está procurando. Vamos lá. O 4º continua. Se o 3º diz que direitos a criança tem, deve ter e estão assegurados, o 4º vai dizer quem é que tem que efetivar isso. Família, em primeiro lugar, comunidade, em segundo lugar, ou seja, nós, sociedade em geral, poder público.
juntos, um do lado do outro. Não se separa governo de sociedade civil, não se separa governo de poder judiciário, do sistema de garantia de direitos, da sociedade em geral, dos parlamentares, todos juntos, porque as crianças são nossas, de nossa responsabilidade. E aí já repete de novo, e o ECA vem em todo o seu texto, incluindo a 2010, repetindo incansavelmente tudo o que nós temos que fazer. E aí, olha só, a vida, saúde, alimentação, educação, esporte, lazer, profissionalização, cultura, dignidade, respeito, liberdade e convivência familiar e comunitária. Ou seja, ter família. Pode seguir. A grande história, eu acho, desse artigo 4º, que é super valorizado dentro do Estatuto, é que ele traz esse parágrafo único aqui que a gente chama de os 4 P's do Estatuto, que é a prioridade, primazia, precedência e preferência, primazia, precedência, preferência e privilégio. Que nos diz com clareza que receber proteção e socorro em qualquer circunstância, ou seja, nós finalizamos dentro da Secretaria de Direitos Humanos, em conjunto com 8 ministérios, um protocolo nacional de proteção integral para criança e adolescente em situação de calamidades. Por quê? O que que nós vimos no Rio de Janeiro no começo deste ano? Tudo era prioridade. Ou seja, quando tudo é prioridade, nada é prioridade, porque aí corre todo mundo para cada lado e o caos se instala. E foi o que nós vimos no Rio de Janeiro, naquelas 3 cidades que ocorreram os deslizamentos pelas chuvas. Criança e adolescente estava lá, no meio de toda aquela confusão, junto naqueles grandes alojamentos, um monte de adultos. Tu entrava e ficava pensando assim, Jesus, quando apagar a luz de noite para dormir, sabe-se lá o que é que acontece. Cadê a prioridade absoluta? Cadê a lei? Esse protocolo, então, compromete 8 ministérios, saúde, educação, assistência social, Ministério da Defesa, que é o primeiro a chegar com a Defesa Civil, Casa Civil, Ministério da Integração, Ministério da Justiça, ações de proteção e socorro em situações de calamidades. E assim a gente tem que pensar em qualquer situação. Como que tu protege criança e adolescente em primeiro lugar? É na fila do SUS? É. É na fila do SUS. Está escrito aqui. A gente pode acionar. Aquela mãe na fila do SUS lá pode acionar o Estado por não ter garantido o atendimento do seu filho. Nós temos recursos para fazer acontecer as coisas. É isso que eu estou tentando dizer para vocês. E a gente tem que acionar para as coisas acontecerem. Precedência no atendimento de serviços públicos ou de relevância. Aquela história de mulheres e crianças primeiro, né? Na verdade, crianças e mulheres primeiro. Formulação e execução das políticas sociais públicas. Então, o governo tem que dar prioridade para a formulação de política pública para criança e adolescente. E situação de vulnerabilidade mais ainda. Nós, no Brasil, se nós temos aí um plano de Brasil sem miséria, nós não podemos mais aceitar algumas coisas, tipo criança na rua, no crack, na maconha, na droga, no álcool. Nós não podemos aceitar mais adolescentes grávidas na rua. Nós temos que realmente montar um plano de Brasil sem miséria que olhe para essa faixa mais vulnerável da população. E a destinação privilegiada de recurso público, ou seja, dá prioridade e diz o recurso também é prioridade. Política se faz com dinheiro e é aqui que nós temos que pressionar e fazer acontecer para que realmente o recurso público seja destinado e canalizado para a proteção integral. Pode seguir? O 5º. Nenhuma criança ou adolescente será objeto de qualquer forma de negligência, discriminação, exploração. E aqui diz o que não pode. Não pode isto.
Se não pode isso, ação ou omissão, olhem só. Tu pode fazer a violência, cometer a violência, e aí acho que todos nós concordamos que isso tem que ser punido, mas a lei traz uma coisa mais importante ainda, que é a omissão. Se está no meu vizinho, se está na minha comunidade, eu, qualquer um de nós, não pode fechar os olhos. E não pode fazer de conta que não está vendo. E que não está ouvindo o vizinho espancar o filho. Que não está ouvindo a criança na sala de aula sentando mal. Ou sentando de ladinho. Ou com o braço roxo, machucado. Não pode. A lei está dizendo que não pode. Se não pode, é passível de punição. Volto a lembrar. Se este adulto não está sendo chamado e não está sendo punido, é porque há outros adultos que também estão se omitindo. Pode seguir. Que realidade a gente tem? Esse dado que me deu foi o povo lá da saúde. Mortalidade de 78 mulheres por 100 mil nascidos vivos, é o que a gente tem hoje. A cada 100 mil crianças nascidas, 78 mulheres morrem. Acho que esse dado não tem por número de adolescentes, talvez. Ótimo, ela tem. Vamos lá. Ainda é muito. Onde é que a gente quer chegar e a política do Ministério da Saúde quer chegar? Uma mortalidade de 20 mulheres, ou abaixo de 20 por cada 100 mil nascidos vivos. Quer dizer, a gente ainda tem muita mulher morrendo inadequadamente por situações inadequadas de saúde no parto. Vamos seguir? Esse sétimo é um artigo que, se a gente lê, ele vai virar uma polêmica louca. Ninguém fala nesse artigo, porque ele diz ali, com tudo aquilo ali, efetivação de política pública, social e tal, para quê? Para permitir o nascimento das crianças. O ECA está dizendo há 21 anos que a lei garante que todas as crianças têm direito ao nascimento e a um desenvolvimento sadio e harmonioso. Então, isso, se a gente pensar mais, vai levar ao quê? Olha só, se a criança tem direito ao desenvolvimento sadio e harmonioso, ela tem direito a não ser espancada, a não levar palmada, a ser educada com diálogo e afeto. Ela tem direito à escola, ela tem a partir dos 4 anos. Enfim, tu pode ir aumentando esse leque, porque sadio e harmonioso, se todo mundo parar para pensar o que, que é isso, é o sonho de que todo mundo gostaria de ter, né? Nós somos provavelmente aqui a maioria sentada de uma geração que levou as suas palmadas, que levou os seus puxões de cabelo, puxão de orelha, né? E as pessoas dizem assim, ah, mas eu apanhei da minha mãe e estou aqui, sou uma pessoa de bem. Mas eu tive um professor na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, um geneticista que trabalhava muito com violência de criança e adolescente. Ele dizia assim, quando as pessoas me dizem que eu sou uma pessoa de bem, apesar de ter apanhado da minha mãe, tu deve responder assim, bem, talvez eu fosse uma pessoa muito melhor se eu não tivesse apanhado da minha mãe. Porque eu aprendi com a minha mãe que eu posso bater para resolver problemas. E hoje, quando o cara desce do trânsito, bate o carro e sai furioso, pronto para bater no outro, tu não pode condenar, porque foi isso que ele aprendeu na infância. Quando nosso filho chega em casa, da primeira vez que bateu num amiguinho no colégio, todo mundo que tem filho já passou por isso. A gente senta, conversa, explica que não se bate, porque as coisas têm que ser resolvidas no diálogo, e faz todo aquele discurso maravilhoso. Mas na primeira oportunidade que o filho teima, tu vai lá e dá uma palmada. Então, tu diz uma coisa, faz outra, e qual é o exemplo que ele leva? O que tu faz, não é o que tu diz. E a gente está ensinando que para resolver conflito o negócio é bater mesmo. Então, vamos lá, pode seguir. Vamos aos artigos lá que fala das nossas gestantes. Garante, olha, o atendimento pelo SUS,
antes e depois do nascimento do bebê. Parágrafo 1º. Diferentes níveis de atendimento, critérios médicos específicos, princípios de regionalização e hierarquização do sistema. Legal, está tudo no SUS, está tudo na lei. Como é que nós vamos fazer isso realmente sair do papel? Eu espero que a Rede Cegonha consiga, que a gente consiga junto voar. Ótima ideia. Seguindo, o 2º, já está no ECA há 21 anos isso aqui, hein? Parturiente será atendida preferencialmente pelo mesmo médico, principalmente adolescente que não sabe nem o que está acontecendo direito. Poder público, propiciar apoio alimentar à gestante e à nutriz que dele necessitem. Então, alimentação, comida, leite para gestante durante toda a gestação, verdura, fruta, está ali na lei, antes e depois do nascimento. Estão rindo? Eu também. O que, que nós estamos fazendo nesses 21 anos que a lei está dizendo para a gente fazer? Olha, tem dias que dá vontade de fazer isso, porque não sentamos juntos para efetivar a política pública conjunta para fazer acontecer. Porque não existe política pública que faça milagre sozinho. É junto que a gente faz. Seguindo. Isso aqui é novo, ó, da lei, que é a 12.010. Novíssimo. Detalhando, proporcionar assistência psicológica à gestante e à mãe no período pré e pós-natal, antes e depois, como forma de prevenir ou melhorar as consequências do estado puerperal. O que está nos dizendo aqui? Gestante não é só barriga. Gestante não é só problema do médico, que mede a barriga, tira a pressão e manda embora dizendo que está muito bem e que o bebê, o coração do bebê está batendo. Gestante tem que ter um olhar muito detalhado, muito cuidadoso, para saber se ela tem companheiro, se ela tem retaguarda de família, se ela cuida, que jeito ela foi cuidada, para saber se ela vai cuidar do seu filho. Porque senão depois nós temos o quê? Nós já vamos ver o que, que a gente tem. Mas vocês já viram no jornal esse ano 1000 vezes. Várias, inúmeras quantidades de mulheres jogando seus bebês no lixo, nas ruas, abandonando. E teve um fato que para mim foi marcante, chocante, que foi aquela mãe que colocou o bebê numa caçamba de lixo, acho que foi em São Paulo, uma caçamba de lixo de manhã, na madrugada, que uma câmera filmou, ela deixando o pacotinho ali, e indo embora, e depois, mais tarde, sendo presa de uma maneira truculenta e violenta, puxando a mulher e colocando para trás, algemando e colocando no camburão, como uma criminosa. E esta mulher não foi cuidada. Onde que ela deu à luz? Onde estava esse hospital, esse serviço social do hospital, que não olhou para essa mulher? Ela já estava no 10º filho. E já tinha dado não sei quantos, que eu já esqueci. E aí, como que se consegue pensar uma política pública de proteção para um bebê se tu não pensa uma política pública que protege a mulher, a família, quem cuida desses bebês? Senão não tem política que dê conta. Então, isso aqui está dizendo isso. E o seguinte, que é novo também... Assistência referida no parágrafo 4º, no de cima, deverá ser também prestada às gestantes ou mães que manifestem interesse em entregar seus filhos para adoção. Está dizendo aqui, dê o seu filho, se quiser dar o seu filho para adoção, tem dignidade para fazer isso. Você pode, é a lei garante, é legal, não é criminoso. O que, que nós estamos fazendo hoje? Criminalizando... Aquela que não tem informação, que não foi cuidada, que não sabe disso aqui, porque a lei sempre é um objeto inacessível, ela não sabe, ela tem medo. Ela bota em algum lugar. Ou aquela outra mãe, também foi São Paulo, que mentiu que achou o bebê perto, na lata do lixo da sua casa, e na verdade o filho era dela. O maior medo... De entregar o filho em adoção, ela queria. Mas e aí?
De novo, cadê o hospital que não deu a última olhadinha? Se ela conseguiu não ir fazer o pré-natal, vamos supor isso. Se nenhum posto, nenhum médico viu ela durante os 9 meses, o hospital tinha que ter visto. Então, tem o direito a entregar os seus filhos para adoção, pode seguir de maneira... E aqui, ó, no nono, nós estamos falando das condições de aleitamento, cuidados e tal, da também as mães submetidas à privação de liberdade. E aí, tanto os adolescentes em medida socioeducativa, nos espaços de internação, quanto as mães presidiárias. Um dos nossos assuntos lá tangentes é a questão da mãe presidiária com seus filhos presos. Nós temos no Brasil realidades muito diferentes. Tem mães que ficam com seus filhos 6 meses e tem mães que ficam 3, 4, 5 anos. Ou seja, a criança cresce dentro da cadeia. Mesmo que a gente tenha uma lei de execuções penais, a LEP, que diga que os presídios femininos têm que ter creche, nós temos os absurdos, tipo Porto Alegre, Rio Grande do Sul, que tem a creche dentro do presídio. É muito legal, a criança levanta de manhã, sai da cela da sua mamãe, todo arrumadinho, né, de toquinha, frio, com raio, e atravessa o corredor e entra na creche. Ou seja, ela não sai de dentro do presídio. Essa é a geração que a gente está criando. Estes são os adolescentes que a gente tem. Depois a gente, tipo a médica lá que colocou as seringas, né? Depois a gente se protege das próprias porcarias que a gente faz a vida inteira porque não tem política pública adequada e não exige que se tenha. Pode seguir. Artigo 13. Olhem isso aqui, ó. Suspeita ou confirmação de maus tratos contra criança ou adolescente. Suspeita. Uma coisa é tu enxergar o roxo. Outra coisa é tu desconfiar que o bicho está pegando e tu não sabe bem o quê. A suspeita também é passível de denúncia. É melhor pecar por excesso do que por omissão, é o que a lei está dizendo. E aqui nesse parágrafo único... Está aqui a questão, ó, das gestantes ou mães que manifestem interesse em entregar seus filhos para adoção serão obrigatoriamente encaminhadas à Justiça da Infância e Juventude. Todos nós que sabemos de uma mãe, por algum motivo, que queira, manifeste a ideia e a vontade. Vamos falar de ideia. Quem tem vontade é porque já amadureceu. Digamos que ela tenha a ideia de entregar o bebê para adoção, o filho para adoção, encaminhada para o judiciário e nós estamos em francas negociações profundas com o Conselho Nacional de Justiça e com o Conselho Nacional do Ministério Público para o acolhimento adequado dessas mães. Porque não adianta a mãe querer fazer a coisa certa e ir entregar e a assistente social senta lá e diz assim, então, quer dar o filho? Mas como assim a senhora quer dar o seu filho? E não recebe a segunda vez... Pede para ela voltar a semana que vem, ela não tem dinheiro para pegar o ônibus, ela não volta. Se não há um adequado acolhimento, também não vai funcionar o que a lei está garantindo. Pode seguir. O Tribunal de Justiça de São Paulo, pela Coordenadoria da Infância e da Juventude, fez um levantamento só os últimos 12 meses, até o mês passado, até julho, 102 mães entregaram seus recém-nascidos para adoção, de maneira adequada, de maneira acolhida, de maneira legal. Essa dá uma média de um bebê a cada 3 dias e meio, não é pouco. E apenas 17% das varas de infância do Estado tinham respondido ao questionário. Então, esse número é baixo, perto do que pode vir, é muito mais. Não é um estímulo a dar o seu bebê em adoção. É dizer para as mães, e aí também, neste acolhimento do judiciário, realmente olhar para essa mãe e ver, tem retaguarda? Não tem? Ela está dando por quê? Não tem comida para dar para o seu filho? Se não tem comida, vamos acionar a assistência social. É para isso que a gente tem programas por aí de apoio à família. Cadê o companheiro? O companheiro sumiu? Não, vamos achar esse companheiro, bota a justiça atrás, chama para cá, vai ter que assumir, vamos pagar pensão, vamos ver de que jeito as coisas, nem que seja uma cesta básica por mês, alguma coisa esses homens têm que ser responsabilizados.
homens presentes, me desculpe, mas vocês adoram fugir da raia, né? E aí nós temos bons projetos do Brasil. Temos bons projetos do Brasil, do Ministério Público, mostrando que quando se coloca a justiça atrás dos homens, eles assumem os filhos, porque tem artigos no Estatuto que também diz que a criança tem direito a saber quem é o seu pai e a sua mãe. Não importa que ela vá para adoção. Levantou um olhar. Não importa que ela vá para adoção, importa que a sua história seja preservada. A vida não começa na adoção, a vida começa na barriga da sua mãe biológica. E isso tem que ser preservado e ela tem direito a isso. Pode seguir? Daqui a pouco vão começar a me levantar coisinha ali. Que desafios a gente tem para as nossas gestantes? A gente tem que pensar mais como é que se faz a prevenção disso tudo. E prevenção se faz por informação, mas muito por grupos de discussão participativos. Quando se fala de sexualidade na escola, essa questão da gravidez tem que ser para além do simplesmente biológico, prevenir com camisinha e tudo mais. A gente tem que pensar que responsabilidades são essas. Projetar para o futuro que adolescente enxergue, meninos e meninas, hein? Meninos e meninas, enxerguem para o seu futuro o que significa ter um filho. O que significa ter um filho aos 16? Que projeção de futuro eu tenho? Porque as consequências aqui mostram, a experiência mostra que a primeira coisa que a menina faz é abandonar a escola. E isso é trágico. Depois, para voltar, todos nós sabemos que voltar a estudar é difícil. Em condições mais precárias, mais difícil ainda. E estudo, formação, é fundamental para o crescimento, para a educação e para se tornar um cidadão. Se sentir um cidadão, concorrer de maneira igualitária com todos, para o Enem, para um emprego, para uma profissionalização, para uma escola técnica. Não dá para parar. Acolhimento da gestão, não. Opa, meu estagiário aqui comeu. Gestação. Estava com fome, menina, perto do meio-dia. Acompanhamento e encaminhamentos qualificados. Quando a gente fala o acolhimento da gestação, é a gente saber que aquela nossa vizinha, aquela pessoa que está na comunidade, e que a nossa empregada, aquelas pessoas que a gente sabe que estão numa situação, de repente ficam grávidas, essa gestação tem que ser acolhida. Depois, quando fica grávida, chega e dá notícia, não adianta dizer assim, ah, agora, eu nem vou dizer aqui, porque está sendo gravado, o que, que as pessoas dizem. Mas aqui todo mundo deve imaginar o que, que as mulheres ouvem quando estão com uma gestação de surpresa. Ah, fez? Agora aguenta, né? É por aí. Então, isso aí não é acolhimento. Bem, estamos com o bebê na barriga, vamos lá. Tu tá aqui uma parceira, vamos junto, vamos olhar esse pré-natal, vamos fazer o acompanhamento dessa gestação, vamos acompanhar esse bebê, vamos ver que retaguarda ela tem. E os serviços de saúde têm obrigação de fazer isso. E os programas de primeira infância, que nós temos vários de ótima qualidade nesse país, tem que também olhar para essa gestante. PSF tem que olhar para essa gestante e encaminhar com qualidade os atendimentos necessários que ela precisa. Tanto nas pontas, né, as gravidezes de adolescentes, quanto as tardias, que também são mais delicadas. Falta uma? Volta? Parto humanizado. E aí eu acho que a Rede Cegonha vai nos dar uma aula, espero, do que a gente tem. Porque nós, há muitas matérias e reportagens também do que é os maus tratos no parto. O que as mulheres ouvem. Eu trabalhei muitos anos num abrigo, dirigindo um abrigo de adolescentes gestantes. No tempo que existia isso. E eu digo para vocês que as meninas ouviam barbaridades na hora do parto nos hospitais. Grita, mas tu não pode gritar, tu fez, agora aguenta. E por aí vai. Né? Tô sendo light, ó, eu sabia, começou, um minuto. Eu tô falando uma frasezinha light, mas vocês exagerem, porque é isso mesmo, é o exagero que elas ouvem lá na hora do parto. Acompanhamento mensal da mãe do bebê, tô dizendo mensal até. Mas dependendo
da situação, e se nós estamos falando de adolescente, é um acompanhamento quinzenal, eu diria, para mais cuidados, prevenção, ensinar a maternagem, experimentar e treinar a maternagem. Porque ninguém nasce mãe e ninguém nasce pai. A gente aprende. Quem tem filho sabe. A gente normalmente aprende com a mãe, com a tia, com a avó que está à volta. Quem não tem ninguém, o que aprendeu quando era pequeno? Aprendeu levando porrada. Vai fazer o que com o seu bebê? Se ele não para de chorar? Dá. Bate. Ele não para. Bate mais. Porque é assim, né? É escalonamento à violência. Vai batendo, vai batendo. Alguém estranha quando uma mãe estressada, que bebeu para se acalmar, joga um filho na parede? Não estranhem. Se coloquem no lugar dela e pensem no tempo que vocês tiveram um filho, que a criatura chorava desesperadamente e tu não sabia por que, que o bicho chorava. Que é isso, né? A gente fica tentando adivinhar e aprender por que, que o bebê chora. Pode seguir. Gestação saudável e acompanhada das crianças. Direito à alimentação, está lá garantido na lei. Está tudo aqui, ó. Durante a gestação, toda a saúde e alimentação para que tudo corra direitinho. Efetivação da garantia de vínculos protetivos de afeto e cuidados. Está aqui, ó. Cuidar do bebê, cuidar dessa mãe, saber se essa mãe será capaz de cuidar, se ela não tem uma doença mental grave, que ela tem vínculo com o bebê, mas ela precisa ser cuidada para poder cuidar do bebê. Há uma série de coisas que têm que ser olhadas com cuidado, com um olhar de assistência social, de saúde, de educação, de justiça, para a gente ter a famosa proteção integral. Acompanhamento pelas redes de proteção das crianças e da família. Porque família, a gente cuida dentro da comunidade. E é quando a gente fala rede de proteção, nós estamos falando nos serviços de saúde, na escola, no conselho tutelar, nos serviços de lazer e esporte que tem na comunidade, para dar essa proteção de rede em torno da família. A realidade é, se tu protege família, tu protege criança e adolescente. Foi-se o tempo que a gente fazia programas, projetos para criança e adolescente. Nós focamos a política pública na família e todos os serviços têm que rodear e cercar essa família de proteção para que ela possa proteger os seus filhos. Eu acho que acabou. Isso. Muito obrigada. Agradeço, Alice, a sua apresentação e passo a palavra para Mariângela de Medeiros Barbosa, presidente do Departamento Científico da Adolescência da Sociedade Brasileira de Pediatria. Boa tarde a todos. Eu sou Mariângela Medeiros e eu gostaria de agradecer o convite da deputada Tereza para participar desse debate e iniciar já fazendo um comentário que é uma pena que um tema gravidez na adolescência a gente tenha uma plateia quase que exclusivamente feminina, porque a gravidez, e durante a minha fala eu vou fazer mostrar alguns detalhes. Existe um termo, inclusive, na medicina que é muito usado, que é o binômio mãe e filho, e que eu particularmente não gosto, porque nós somos um trinômio. E naturalmente a gente esquece isso. A gente, desde a maternidade, não permite que esse pai paterne. As avós não permitem que esse pai pegue o bebê porque parece que ele vai derrubar, quebrar, né? O menino não pode pegar num boneco quando é pequenininho porque sei lá o que é que vai acontecer com esse menino. Esse menino não exerce desde cedo o afeto que nós podemos exercer desde a nossa infância, nós mulheres, né? Então, quando essa criança já está maior, é que esse pai tem o direito de segurá-lo. Então, só para a gente introduzir esse tema.
Então, o que é a gravidez na adolescência? É aquela que ocorre antes dos 20 anos, segundo a Organização Mundial de Saúde. E vem aumentando cada vez mais o número dessa gravidez. Eu trouxe alguns dados estatísticos, poucos, porque eu acho que a gente hoje em dia, com a internet, pode procurar e encontrar esses dados até bem mais atuais, tá certo? Então, eu me baseei pelo sistema de informações sobre nascidos vivos nessa última década, só para a gente ter uma ideia de como é que anda, como é que está o caminho. Pode passar. Então, do número de nascimentos por idade da mãe, lá em cima, em verde, é o total, do total. Dos 15 aos 19 anos, a gente percebe que do ano 2000 ao ano de 2009, vem havendo um decréscimo. E dos 10 aos 14 anos, está havendo, do ano de 2003 para cá, um ligeiro acréscimo. Tá certo? Pode passar. Do número de nascimentos por instrução da mãe, a gente vai ver como isso influi na gravidez, na adolescência. Nenhuma instrução. Ali, aquele pequenininho de 750 são as mães, as meninas de 10 a 14 anos. De 15 a 19, ali, 12 mil e alguma coisa. E isso com nenhuma instrução, naquele primeiro gráfico ali. E a gente nota que até os 12 anos e mais de escolaridade, vai havendo um decréscimo quando você chega no total. E também isso é acompanhado tanto dos 10 aos 14 anos, quanto dos 15 aos 19. E por número de nascimentos, por instrução, no ano de 2009, eu peguei 2013 e 2009, a gente vê que está havendo uma diminuição, ou seja, as meninas estão estudando mais, né? Mas mesmo assim ainda é um índice muito cruel, muito perverso, muito baixo. Pode passar. Do estado civil das mulheres em geral, a gente vê ali em vermelho, do total, casada em vermelho, azul, solteira. Como esse índice diminui dos 10 aos 14 anos. E embaixo, ele nem aparece, 706 ali, porque é abaixo de 1000. Nem apareceu ali o vermelhinho. Ou seja, as meninas realmente estão sozinhas nessa maternidade. Pode passar. Quando a gente vê o tipo de parto, isso é uma coisa interessante. A gente vê que o parto vaginal, ainda, né, no ano de 2000, 2003, 2006, ainda é o maior, tem um índice maior. Mas, clica aí só uma vez. Mas se a gente for perceber, olha, o número de cesarianos já ultrapassou na totalidade no ano de 2009. Ou seja, nós estamos parindo muito mais através de uma cirurgia do que do parto vaginal. Pode passar. Do número de consultas no pré-natal. Então, no ano de 2000, a gente percebe que tem tido até um aumento das consultas, mas de 10 a 14 anos, esse aumento ainda é muito pequeno. Porque as meninas, quando descobrem que estão grávidas, isso é uma realidade, a gente não pode nem culpá-las, porque o imaginário daquela garota, o pensamento mágico e a negação de uma gravidez, às vezes porque foi só uma relação sexual, é tão grande, é tão angustiante na cabeça daquela menina que ela nega. Então, quando ela vai descobrir, às vezes é porque alguém da família já percebeu a barriga crescendo, ou alguém pergunta, e aí, cadê a menstruação? Não está vindo mais, não? Então, essa gravidez já é iniciada, entre aspas, a partir do quarto, quinto mês. É quando ela vai começar a ser cuidada. E isso vai envolver uma série de problemas depois, que são típicos da falta de cuidado, do acompanhamento de uma gravidez. Que aí pode resultar num bebê prematuro, que pode resultar numa série de outros problemas, doença hipertensiva da gravidez, o diabetes gestacional, então, uma série de problemas que podem ocorrer aquele bebê nascer prematuro porque essa gravidez não foi bem cuidada. Pode passar. Então, esses mais ou menos são os comportamentos de risco típicos do adolescente. O adolescente adora, não. Ele foi feito para transgredir. Todos nós aqui sabemos que na adolescência, cada um de nós transgrediu
ou em menor ou em maior escala, de uma forma boba ou de uma forma mais, né, vamos dizer, vista por todos, mas cada um de nós ou escondeu alguma coisa, ou disse que ia chegar numa determinada hora, não chegou, ou enrolou que estava em algum canto e não estava, para evitar ou uma discussão maior, ou um carão, ou um castigo, alguma coisa desse tipo. Então, beber demais, relação sexual sem proteção, fumar, são coisas que a gente espera dessa faixa etária. Pode passar. E aí a menina tem uma série de fatores de risco nessa entrada da puberdade. Biológico, o corpo está mudando, o familiar, a vivência daquela perda dos pais da infância, aqueles pais que continuam os mesmos, mas agora são outros pais que encaram, enfrentam e convivem com essa menina e com o rapaz de uma forma diferente da forma que convivia na infância. O psicológico, a mente está mudando, o cérebro está se reconstruindo, o econômico, né? Onde é que eu estou? O que é que eu quero? O social e o cultural, né? Geograficamente, onde é que eu moro, né? Eu sou brasileiro, eu sou indiano. Então, isso tem a ver também, a cultura também vai influenciar. Então, todos esses fatores de risco estão junto daquela menina que está entrando na puberdade. Pode passar. Aí, só para a gente ver, o adolescente está nesse contexto e cada um desse aí pode se revelar um fator de risco. E a gente precisa estar com o olho muito, né, atento para o que acontece ou o que pode acontecer com essa menina. O próximo. Fatores de risco. Quanto menor a faixa etária, maior a negação da possibilidade de engravidar. Vai ser uma rapidinha aqui, escondida, ninguém vai ver. Vai engravidar coisa nenhuma, não tem nem noção de que isso pode acontecer, né? Então, aí tem a não utilização dos métodos. Obrigada. A falta de informação sobre esses métodos e a falta de acesso. Porque por mais que a gente tenha um SUS maravilhoso no papel, está no papel. Tem muita coisa que precisa ser feita. Então, o acesso a esses métodos é muito precário, realmente, na grande maioria dos serviços. A insegurança em usá-los, não sabe usar, fica usando os métodos que são os mais ineficientes. Feito tabela, certo? Então, isso não funciona realmente, principalmente na adolescência. E aí, a educação sexual absolutamente deficiente na família e na escola. Porque as famílias hoje em dia estão delegando à escola suas funções. As famílias não estão dando conta, e eu não estou falando, não estou discriminando aqui nenhuma faixa etária. Todas, faixa social, todas. Estão abandonando seus filhos à mercê da educação da escola. Como se a escola tivesse que dar, inclusive, a educação doméstica. Então, se aquele menino vai sem uma bagagem de casa para a escola, ali na escola vai ser um palco de grandes trocas. Eu até estava conversando com o pessoal no início, parece assim, virose na época que volta das férias. Todas as crianças adoecem, né? Ou na creche, ou no berçário, ou no primeiro ano, ou na alfabetização. Por quê? Porque ali é um palco de grandes trocas. Cada um traz os seus bichinhos de casa, ali eles trocam. Às vezes, uma sala inteira, sobra 5, 6 meninos que estão ali naquela sala. A mesma coisa na idade maior, só que agora os vírus são outros. Então, ali é um grande palco onde se troca todas as informações ou a falta de informação de cada família. E aí, nesse palco, vão aparecer várias cenas. Próximo. Então, quanto mais baixo o nível de escolaridade, menor a informação. E quanto mais desfavorecida a classe social, menor a escolaridade. Então, é um ping-pong, é uma coisa cruel, né? É como uma bola de neve, uma coisa leva a outra e vice-versa. Passe. E aí, a precocidade da nossa atividade sexual. Em 1900, era a idade média da menarca, que é a primeira menstruação, era ao redor dos 14, 15 anos. Em 67, essa menarca já caiu para ficar em torno de 12,5. A idade média da menarca vem caindo 4 meses a cada década. Daqui a pouco a gente nasce e procura um absorvente. Porque isso é real, isso é confirmado assim, no mundial. Isso aí é o que está acontecendo. Então, a nossa puberdade está cada vez mais precoce. E aí,
O desenvolvimento sexual precoce e o início dessa atividade sexual também, cada vez mais cedo. Se eu menstruo mais cedo, eu vou ter uma relação sexual mais cedo. Pode passar. E aí, gente, olhem só. Hoje em dia não existe mais loja de roupa de criança. Porque eu sou pediatra, então chegam os bebês lindos, com 3 meses, os meninos com um bermudão jeans, uma camisa polo com um cavalinho aqui do lado, um tênis, que eu não sei como é que a mãe consegue colocar aquele tênis tão pesado naquele pezinho pequenininho, de boné, um rapazinho. E às vezes vem trazido pelo avô, vestido do mesmo jeito do neto. Então tem uma hipervalorização da juventude. Então a juventude hoje pode tudo, espremeu para um lado a criança, espremeu para o outro o adulto e o idoso. Hoje em dia todo mundo está querendo ser jovem, ter comportamento de jovem, quer copiar. Então não existe mais uma infância, nem existe mais uma velhice. Está todo mundo querendo ser jovem, como isso. Se você não for jovem, você não serve mais para nada. Você precisa se apressar para ser e você precisa não deixar de ser nunca. Então, isso é uma coisa para a gente refletir. Então, aí, essas meninas de 4, 5 anos, vestidas como umas moças. Elas chegam no consultório de unha pintada, 4, 5 anos, de gloss, e me mostram na bolsa. Olha, tia, que massa que eu ganhei, o estojinho de maquiagem, né? O salto alto. Tem umas que já chegam de luzes nos cabelos, pequenininhas. Então, às vezes, as famílias estão fazendo aquilo sem a menor malícia, talvez, mas estão proporcionando um desvirtuar que eu não sei onde é que vai chegar. Então, é uma supervalorização do jovem, como eu estava dizendo. E aí, a mídia erotiza tudo. Hoje em dia, para vender, nem sei o quê, um caixão de defunto só é o que está faltando, tem que ter uma mulher pelada junto, porque senão não tem mercado, né? Pode passar ao próximo. Mas aí a gente tem que ter um olhar crítico para o que está acontecendo. Por que as meninas estão engravidando cada vez mais cedo? Essa gravidez é de fato indesejada, que esse é um termo que eu nem uso mais. A gravidez indesejada, ela não existe. Ela pode ser mal programada, ela pode ser inesperada, mas ela foi tão desejada que ela está ali. Os motivos pelos quais essa menina engravidou é que a gente precisa ir atrás. A gente estava conversando antes e teve uma pessoa que disse que a irmã engravidou, ganhou um bebê e aí ganhou uma cama. Então ela engravidou também, para ter o direito de ter uma cama. Olha que coisa cruel. Então, aquela família enorme, aquela menina dormiu no chão ou sei lá onde. Então, ela não é indesejada, essa gravidez foi muito desejada. Era o direito dela, o passaporte, para ter uma cama. Em que circunstâncias essa gravidez ocorreu? Que tipo de motivação a ensejou? Em que medida a sociedade contribuiu para essa produção? E por que os jovens não respondem a tanta campanha que a gente faz, preventiva? Onde é que está errado? Onde é que está esse erro? Né? Essas são perguntas sem respostas. E o que é que nós, sociedade, fazemos? Comunidade, família, você engravidou. A gente ainda pega a menina e diz, você é culpada de tudo. Né? Se cadastro não caiu ainda, você engravidou, então a culpa é sua. O mundo inteiro está errado porque você engravidou. Então, a culpa muito grande dessa menina. Quando todo mundo faz uma verdadeira corrente para tentar minimizar ou que isso não aconteça, e nada acontece. Como a gente viu estatisticamente no início, essa gravidez está cada vez mais cedo por uma série de fatores, mas as meninas não precisariam engravidar se não quisessem. Pode passar. O que será que essas adolescentes estão nos dizendo através dessa gravidez? Talvez devêssemos ouvir o que elas estão nos dizendo através disso. Talvez elas estejam mandando milhões de recados e nós, enquanto sociedade e família, a gente não percebeu ainda que recados são esses. Não seria uma forma de denúncia em relação às faltas de oportunidades ou a verdadeira omissão, né, da sociedade, de tudo que a gente vê aí? Pode passar.
As expectativas sociais dizem às meninas, sejam mães, porque vocês já estão com corpo de mulher, vocês já menstruam, vocês já são capazes disso. E aí os discursos de prevenção advertem, aguardem. Não engravidem agora, vocês não podem engravidar, apesar de estar tudo pronto, vocês não podem engravidar agora. Nesse embate, as meninas não vão ficar passivas. Elas não esperam que ninguém invente o destino delas, não. Elas vão e criam o destino delas. O mal ou bem, elas criam. O destino é delas. Pode passar. A reprodução faz da falta o seu motor. Como é que algumas meninas enxergam? A gravidez pode ser vista como substituta das oportunidades falidas, perdidas, não vistas, inexistentes. Então, o que é que ela vai fazer? O sentido primeiro de um filho é reparar a falta de cidadania que essa menina sente, que ela vive. Então, o filho vai ter tudo o que eu não tive, ele vai ser tudo o que eu não fui e vai fazer tudo o que eu não fiz. Eu jogo nessa criatura toda aquela possibilidade que me foi podada desde que eu nasci. Quem sabe o meu filho vai ter um destino diferente do meu. Então, eu engravido nessa pressa de que eu ali naquele... vivida naquele filho, eu possa fazer tudo isso, todos esses sonhos que são meus, mas agora eu deposito tudo nele. Quem sabe meu filho vai à frente. E eu não morro aqui com essa falta de cidadania, porque alguém vai continuar por mim. Vou passar. E aí, gente, isso é uma coisa que tem a ver com a paternidade, mas eu vou falar agora. A mãe segura o seu filho na horizontal e prende o olhar desse filho ao seu. E a gente se repõe para uma mãe amamentando, para uma mãe que acabou de ter o bebê, aquele bebê encantado com aquele olhar materno, preso, hipnotizado. Porque é assim que a gente vive a nossa maternidade. E é assim que o filho vive. Essa primeira relação com o ser humano que é a sua mãe. Ele se encanta, ele se enamora. O grande primeiro amor da nossa vida é a nossa mãe. Pode passar? E a gente vê aí a mãe em todos os níveis. Pode passar? O pai segura o filho na vertical e deixa o filho ver o mundo. Então, minha gente, paternidade e maternidade se igualam em importância. Só que a nossa sociedade poda isso do homem, desde que ele é pequenininho. Então, a nossa sociedade machista, que mais machista do que os homens somos nós, a gente impede que esses meninos exerçam essa função desde cedo. Mas a importância da paternidade é tão grande quanto a maternidade. Porque, sabe por quê? Porque senão não estaríamos todos aqui nessa sala. Se vocês não tivessem tido uma boa paternidade, vocês não estariam aqui. Estariam presos naquele olhar materno e não saíam nem do canto. Tem uma propaganda, acho que foi do Banco Itaú uma vez, que era assim, era um rapaz de seus 40 anos, dizendo para o pai e para a mãe... Mãe, agora eu não preciso mais ir para o banco, se eu não me engano, porque aí a senhora pode depositar minha mesada via internet. Então, o rapaz não saía nunca, não saiu nunca da primeira infância. Pode passar, a gente vai ver o pai, né? O nosso grande pai, pode passar. E aí, só uma reflexão para a gente, né, botar a cabeça para funcionar e ver como é que a gente sai desse impasse. A gravidez das nossas avós, todas adolescentes, só que dentro do sacramento do matrimônio, tudo certo. Né? Aqueles casamentos que eram arranjados nas famílias e que as meninas, quando mal menstruavam, que aí se menstruava com 12, 13, 14 anos, já estava pronta para casar com aquele fulano que a outra família tinha escolhido. Né? Todas adolescentes. E tinha uma grande prole. Porque o fim, a finalidade da vida da mulher era casar e procriar, ponto. E agora o que é que aconteceu? Nós, mulheres, temos uma nova perspectiva. Inclusive, as nossas famílias esperam isso de nós. Então, o que é que eles querem que a gente faça? Que a gente estude, que a gente se forme, que a gente faça uma pós, que a gente, né, fique financeiramente independente, que a gente compre um lugar para morar, para não ficar até 30, 40, 50 anos morando com pai e mãe. Compre um carro para se locomover. Aí, depois, você procura um parceiro. Que tal?
A perspectiva da vida da mulher é que mudou. E esse contexto todo precisa ser visto com muito carinho, mas que a gente precisa refletir nisso também. As nossas avós eram adolescentes grávidas. E às vezes de uma gravidez bem, numa idade bem abaixo de 15 anos. Só o último. Aí eu queria perguntar, alguém aqui fez isso nessa ordem que eu falei agora? Primeiro se formar, depois se organizar financeiramente. Então, o recado que eu queria dizer é, um filho não tira o sonho de ninguém. Filhos, às vezes, são até uma mola propulsora para que a gente vá buscar, vá atrás, vá lutar, vá batalhar. Então, o que é o problema maior que eu acho é o contexto social, familiar e econômico quando essa gravidez acontece. Porque aí sim ela pode podar a vida dessa menina. Então nós, enquanto sociedade, precisamos estar presentes e atentos àquela família para que essa família possa ser um berço legal para essa adolescente. Porque se ela resolver engravidar, essa gravidez vai ser de uma grande felicidade para ela e para aquela família. Era isso. Obrigada. Eu gostaria de registrar a presença da Isa Oliveira, do Fórum PET, e da Cíntia Ramos, da OIT. Agradecer a presença de vocês. Agradecer a exposição da doutora Mariângela e chamar agora, para fazer a sua apresentação, Raquel Barros, que é diretora-presidente da Associação de Formação e Reeducação Lua Nova. Então, boa tarde. Muito obrigada pelo convite, deputada Tereza. Eu queria dizer que, na verdade, eu vou contar a história da Lua Nova, que é onde eu atuo. E a Lua Nova começou exatamente porque eu segui aquela sequência lá, né, que ela falou, eu fiz pós, eu fiz, sei lá. E aí, a hora que eu quis ter filho, eu não podia ter, não conseguia engravidar. Né? Demorei 4 anos, velha, já 38 anos, não consegui engravidar. E aí, como eu não consegui, acabei resolvendo que eu ia, então, trabalhar com aquelas que engravidavam, mas que não podiam criar seus filhos por inúmeras questões, mas a grande maioria pela falta de oportunidade aí que elas, né, que elas tiveram. Nós vamos tentar... Vamos tentar ou não? Vamos. Tem um filminho que eu queria mostrar para vocês antes de falar um pouco da Lua Nova, né? Então, na verdade, a minha perspectiva é do trabalho da mãe que já engravidou, da menina que já engravidou e que, na verdade, é olhar para essa maternidade de uma maneira positiva, né? Para que ela, a partir daquele momento, possa vivenciar. E aí sempre, eu estava semana passada numa seleção e eu contando da Lua Nova e um empresário falou assim, escuta, mas não é muito mais fácil você fazer prevenção? Falei, não, deve ser mais fácil mesmo, mas já que, né, assim, mesmo assim, essas que não conseguiram se, né, prevenir, enfim, elas são mães e a gente precisa, de alguma forma, oferecer alguma coisa para elas. Então, a Lua Nova, ela vem nada contra, não é que a gente acha que as jovens têm que engravidar de jeito nenhum, mas uma vez que engravidam, né, a gente está aí pronta para mostrar que essa mãe, que essa maternidade, ela pode ser positiva também. Você acha que vai rolar ou não? Ah, que pena. Pode transferir o computador? Então, eu vou contando enquanto isso, porque eu sei de cor. Então, a Lua Nova, ela é uma ONG, né? Hoje, graças à Secretaria Especial dos Direitos Humanos e à Secretaria Nacional das Drogas, a gente está disseminando em 3 estados do Brasil, com muita dificuldade. Já dizendo aqui, por exemplo, o Espírito Santo, a gente está tendo uma experiência horrorosa que os juízes tiram a criança da mãe na maternidade, então a mãe não tem nem o direito de ver a criança depois que nasce, e isso, lógico, para quem está trabalhando numa disseminação de um espaço para acolher mães e filhas, está sendo muito complicado. Isso também acontece em Fortaleza, no Ceará, mas com muito mais intensidade na cidade de Vitória. Então, a gente tem esse trabalho em que a Lua Nova começa com uma proposta de acolhida, acolhe essa mãe adolescente. Esse acolhimento ele pode estar acontecendo, seja em uma casa, uma residência, como um acolhimento comunitário. Hoje, por exemplo, no Piauí, Teresina
e também em Fortaleza, a gente tem feito acolhimentos comunitários. São mães que vivem na rua, usuários de droga, vítimas de prostituição, e que, na verdade, por não ter nenhum espaço ali naquela cidade para ser acolhida, né, a mãe e o filho, elas acabam sendo acolhidas por mães das comunidades em que a gente tem trabalhado, como mães acolhedoras, né? Então, a gente tem uma primeira proposta que é a acolhida, para que ela possa olhar para aquele filho de uma maneira positiva, né? Porque, efetivamente, aquele filho ele não é querido, né? Apesar de você dizer que sim, num primeiro momento elas ainda não realizam, né, que aquele filho é querido, enfim, acabou com a vida delas, elas se prostituíam, acabavam ganhando dinheiro, perdem também uma série de clientes, enfim. Então, a gente tenta trabalhar essa questão da relação e fazer ela perceber, né, esse filho como, enfim, né, uma construção positiva dela. E, a partir daí, nós começamos todo um trabalho de autonomia, geração de renda e empoderamento, porque a gente começou com a história do ECA, né, de que a gente tinha que procurar as famílias. E começamos a procurar as famílias dessas meninas. E nós começamos a perceber que a família era o risco, né? A mãe era quem prostituía aquela menina. Então, a menina engravidou do traficante que a mãe estava devendo e acabou vendendo para ela. Enfim, ou a mãe era a grande traficante, enfim. E aí eu achava que isso era uma coisa assim, uma, duas exceções, acabaram virando a regra, né? E a gente acabou começando a ter que lidar, então, com essa situação. Então, em vez de buscar a família de origem, a gente teve que dizer, olha, você mesmo adolescente, nós vamos fazer com que você considere você como família, né? E a partir do momento que você conseguir ser autônoma, a gente vai, então, tentar buscar uma família, né? E a gente percebe que a partir do momento que elas têm uma casa, que vocês vão ver aí que elas constroem suas casas, aí sim começa a chegar mãe, tio, avô, a todas as famílias que não estavam antes. Eu vou mostrar essa... Se desculpa aí a propaganda da Globo, na verdade, depois que a Globo filma, depois a gente não consegue fazer nada melhor, né? Então, eu vou passar a história da Camila para vocês terem uma ideia um pouco quem é essa população. São 3 minutos só. No começo ao fim, a base, mais ou menos. Ah, a minha história é muito difícil, tem muito sofrimento, muita dor. Porque minha mãe, ela era usuária de droga. Aí, nisso ela usava droga e me batia. Ela bebia, ela levava homem pra casa. Fui de casa com 7 anos. Fui morar na rua. Morei de 7 aos 10. Aí depois eu conheci uma senhora que ela morava numa casa de programa. Ela era uma dona. Aí ela falou assim, ela me viu, gostou de mim e falou assim, ó, eu te dou casa, comida e roupa lavada, se você trabalhar pra mim. Aí eu só comecei a me prostituir. Eu não sentia nada. Sentia nojo. No primeiro momento a gente escuta e a gente fala que vida bandida, né? Como a gente não sabe nada, como a gente é pequeno. Então, a cada história que vai contando, viveu na rua, né, e se prostituía, e a questão da droga, e o abandono, eu fico olhando e fico falando, nossa, que pessoa poderosa, né? Raquel é psicóloga, fundadora da comunidade Lua Nova, uma instituição que acolhe, cuida e capacita para o trabalho jovens grávidas ou mães recentes envolvidas em alguma situação de risco ou de abandono. As jovens chegam aqui encaminhadas pelos conselhos tutelares. Hoje, 158 meninas estão na Lua Nova. Qual foi o poder que fez essa menina ainda sobreviver, né? Então, eu tenho esse exercício. Eu fico olhando e falando, nossa, mas olha como ela foi poderosa aqui. Olha como ela conseguiu ali. Então, isso faz com que, de alguma forma, eu consiga lidar com tanta dor e tanta situação complicada, né? E ao reconhecer o poder em quem aparenta fragilidade, Raquel mostra que a transformação é possível. Porque eu não sei o que é
ter um carinho de mãe, um carinho de pai, um carinho de nada. Minha vida foi feita de sofrimento. Tudo que eu passei na minha vida, eu não quero passar isso pro meu filho. Eu quero ser a mãe que eu nunca tive pro meu filho. Raquel descobriu que queria ajudar jovens mães que não conseguem exercer a... Bom, gente, eu queria só mostrar assim a Camila, porque na verdade ela é a grande, ela é a nossa população, né? A gente trabalha exatamente com essas meninas, né? E você vai passando para mim? É como a Camila, e acho que deu para entender um pouco, né? Na verdade, a gente tenta, além de trabalhar a questão da relação de mãe, também mostrar para elas o potencial que elas têm, a força que elas têm para poder estar, né, assim, desenvolvendo aí uma nova fase de vida. Pode passar. A gente, então, trabalha na Lua Nova a questão da maternidade como um potencial, um dom, uma capacidade. Lógico, para mim era muito fácil olhar para elas, né, como uma pessoa que tem dom, porque, afinal de contas, eu não podia ter filho. Depois de 2 anos, eu engravidei. Então, ficamos pare, né? Aí a gente desenvolve e valoriza a relação mãe e filho, ajuda na compreensão das capacidades. E essa coisa de amar, cuidar, né, brincar, porque, lógico, elas não brincaram, então a gente quer que elas brinquem e acaba ficando muito difícil, né? Então a gente acaba tentando trabalhar e resgatar essa criança que elas também são. A questão, então, do fortalecimento da mãe e filho, a ética, aprimoramento, inovação, enfim, lá na Lua Nova, o tempo inteiro a gente tem que inventar e reinventar, porque as vidas são muito bandidas, né? Chega cada história que você fala, meu Deus, né? O meu filho é meu irmão, o meu pai me abusou, tem cada história, e a gente tem que o tempo inteiro estar redesenhando, repensando aí o que fazer com elas. Então, a ideia é ser parceira das meninas. A gente não tem nenhuma cliente, doente, paciente, nós temos parceiras, né? Porque junto conosco elas atuam aí nessa mudança da vida dela e, ao mesmo tempo, nos ajudam nessas novas mudanças e novas vidas. Hoje, nesses 3 estados, eu tenho mais de 25 jovens que hoje estão me ajudando, né, a fazer todo esse processo de disseminação nos outros estados. Está sendo super importante. Então, a ideia da acolhida... A gente também, pode passar. A gente também tem os nossos direitos humanos lá, né? A gente foi criando os nossos, porque chega uma hora que a gente já nem sabe, né? Se aquele lá tem que exigir, então a gente falou, vamos criar os nossos lá. Um deles é escutar, né? Saber escutar. Não sei se vocês conhecem aquela coisa da escutatória do Rubens Alves, né? Porque assim, a gente o tempo inteiro, Rubens, a gente está o tempo inteiro falando o que, que a gente, ela tem que fazer, né? Você não pode engravidar, você não pode, tem que usar camisinha, você... E não dá tempo para a pessoa dizer para ela o que, que ela quer, né? Como você falou, quer dizer, o que exatamente ela está querendo dizer para a gente? Então, a gente tem lá esse exercício de escutar, e escutar o que ela quiser dizer. Acho que assim, no primeiro, a gente não pode anular qual foi a vida dela até então, né? Então, a gente tem que escutar. A outra é poder olhar sem preconceito, porque é difícil, lógico, imaginar um juiz que tira uma criança, né, porque a assistente social foi lá e denunciou, não é tanto que o juiz, né, o juiz está lá no lugar dele. Tem uma assistente social nos hospitais que chega lá, olha de uma maneira talvez negativa, né, que denigre e acaba fazendo com que essa menina, por mais adolescente, por mais problema, por mais questões que ela tenha, ela é mãe, né, e ela tem direito de viver aquela maternidade. A história do brilhar, a gente está o tempo inteiro cada vez mais buscando o brilho dentro delas. Então, a gente não olha para aquilo que falta, sim para aquilo que tem. Porque o que falta a gente já sabe, né? O que falta a gente está cansado de saber. Agora, o que ela tem de potencial para poder fazer movimentar? Porque nada do que está faltando vai fazer ela mudar, né? O que vai fazer ela mudar é o que ela tem. Então, a gente está o tempo inteiro buscando o brilho, as habilidades. A questão da troca, né, de poder trocar. Então, ela tem coisas que a gente pode oferecer para nós e nós para ela. E a história das redes e compartilhar. Ajudar essa jovem a poder utilizar as redes sociais que ela deveria estar usando, como o posto de saúde, a escola, a creche, enfim, todos aqueles direitos que ela tem. A gente ajuda e vai com ela para que ela possa, né, de alguma forma, entrar e que o médico não diga, olha, sua safadinha, ou que ele diga, você precisa fazer repouso, né? E ela é catadora de lixo. Aí vai fazer repouso, ela não faz repouso, não volta mais para lá e só acaba ganhando neném, né? Então é uma situação que muito comum, pode passar. Aí um desenho, pode passar? Pode passar.
que já passou meu tempo, fazer parcerias. E aí, assim, a gente tem lá uma experiência muito legal, a gente tem 3 empresas, hoje são empresas sociais, uma delas faz boneca, outra delas faz coffee breaks, enfim, e uma faz construção civil, faz tijolos, vende tijolos, e elas então geram renda, a grande maioria hoje são 180 gerando renda, de 200, quando ela está no começo, até R$800. A gente, quando ela é jovem, 14 anos, 13, a gente pede autorização para o juiz, para ela começar a ter um dinheiro na poupança, né, porque ela não pode receber esse dinheiro. E a gente tem essa experiência que tem gerado autonomia. Pode passar. Essa aqui é as casas, elas construíram a própria casa, né? São 23 casas construídas, agora começa mais 20. Daquelas meninas que não tem mesmo para onde voltar, para que casa voltar. Então, aqui que a gente chama de condomínio social, essa é a máquina já, uma máquina chique. Nós começamos com o manual, né? E nós estamos agora, essa aqui é a das bonecas, a Xuxa está aí porque, por acaso, que é a Secretaria dos Direitos Humanos, botou a boneca lá, né? Pode... Não, tenho nada contra a Xuxa, mas também não colocaria aí, não sei, alguém que fez... A mesma coisa que gestão, tem a tocar Xuxa aí, né? Então, é um pouco assim, a ideia da Lua Nova é essa, né? Da gente poder trabalhar, então, o potencial dessa menina e, ao mesmo tempo que a gente trabalha o potencial, eu gosto muito, assim, de não falar, olha, você é boa, quando você sair lá fora, ou quando você tiver, você exerça a sua coisa boa, né? Eu já acho assim, já que você é boa, vamos já exercer já, né? Porque você fica preparando muito para incluir, chega na hora que você inclui, Nem você nem sabe mais exatamente onde você está incluindo. Então, a ideia é, já que é, vamos fazer. Ela é mãe, né? E ela tem que lidar aí com a questão da maternidade, mas ela também tem que lidar, né, com uma série de outras questões da adolescência dela, enfim, dos potenciais que ela tem. Então, é isso, é a Lua Nova. Muito obrigada e desculpa aí. Obrigada, Raquel. E eu gostaria também de registrar a presença da Isabelle Picelli, da Fiocruz, da Neilza Buarque, da Visão Mundial, o Eberson Maciel, do Observatório Juvenil dos Direitos da Criança e do Adolescente, a Ailton Souza, do Fórum Nacional dos Direitos da Criança, Adriana do Plenarinho, Manuela do Plenarinho, estudantes da Universidade Católica de Brasília, Márcia Roberta da Codeplan, Maria Nazaré também da Codeplan e Thalita de Oliveira do César. Agradecer a presença de vocês, porque eu entendo que esse assunto é um assunto realmente de extrema importância e para que a gente possa trazer para a discussão. E agora, vou passar a palavra para a assessora técnica, da área técnica de saúde do adolescente, da Secretaria de Atenção Básica da Saúde, do Ministério da Saúde, Ana Sudária de Lemos Serra. Boa tarde a todos e a todas. Obrigada pelo convite. Foi bom, né, eu ficar por último, porque eu fiquei pensando assim, nós temos uma mesa da maneira que nós queremos trabalhar. E com parcerias, né? Porque o Ministério da Saúde sozinho não dá conta de uma questão que é multifatorial mesmo, né? Então, eu iniciei com a questão da saúde sexual e da saúde reprodutiva de adolescentes, estão claramente separadas para saúde sexual é alguma coisa e saúde reprodutiva é outra. Nós não ligamos mais saúde sexual e reprodutiva, né? Justamente para poder trabalhar melhor com as questões de prevenção, com as questões de educação e com as questões dos direitos, né? Porque não é porque você exerce atividade sexual que você tem que engravidar, né? E nós trabalhamos também essa questão como direitos fundamentais e protetivos. Fundamentais, quando nós pensamos nos direitos sexuais e direitos reprodutivos de adolescentes, porque eles são sujeitos de direitos, isso está colocado no ECA e também na Constituição Federal, quando diz o direito à saúde é de todos. E a saúde sexual e a saúde reprodutiva, e onde está
colocada a gravidez na adolescência é saúde, né? É importante que a saúde sexual e saúde reprodutiva para o desenvolvimento harmonioso e que os adolescentes tenham a sua capacidade, todas as suas potencialidades também desenvolvidas, né? Nós estamos discutindo a gravidez na adolescência já há algum tempo, né? Desde 89, quando se fez o programa de saúde adolescente, que na época chamava PROSAD, já havia a questão, né? A Mariângela é parceira antiga nessas questões, né? E já havia a discussão da sexualidade, né? E hoje nós estamos trabalhando a questão da gravidez na adolescência como um fenômeno multifatorial, porque nós já vivemos um tempo onde a gravidez, aí eu vou exagerar um pouco na palavra, era demonizada. Não pode, é errado, acaba com a vida, você não tem mais direito a nada, né? Dentro de uma visão cultural de um grupo social, não do Brasil inteiro, com essas diferenças que nós temos no Brasil, né, que muitas vezes não é o estudo, mas é o aprendizado de como eu vou trabalhar com a floresta, né, ou como eu vou pescar, é o que vai me dar aquilo que eu quero, e não eu ter um carro, ou ter um computador, ou etc. Né? Então, nós trouxemos essa questão, até para a gente discutir um pouco, ela é um ponto de inflexão mesmo. E ela decorre da multiplicidade de experiências de vida. Cada gravidez, se você for olhar, ela é diferente. De uma para outra, aquilo que, como disse a Mariângela, ensejou que ela engravidasse, o que que aquilo está representando na vida dela, né? Qual é a falha ou a falta que tem e que ela está trazendo para nos dizer, porque a gravidez na adolescência, ela também é uma voz. Se você não tem direitos, você procura, de alguma maneira, mostrar que você tem voz. E é uma voz bem clara e que assusta muita gente, né? Bom, ela assume diferentes significados, eu acho que a Maria já trouxe isso claramente, depende daquela experiência de vida, daquela trajetória. Ela tem diferentes formas, ela é tratada de diferentes formas. Quem anda no Brasil, como eu trabalho já há muitos anos, e a gente vai vendo que cada lugar que você vai é visto de uma maneira, né? Nós não podemos, até nos lugares que menores, você vê diferenças de acordo com se aquilo é um bolsão de pobreza, se não é, se é um lugar onde só vive gente que tem muito dinheiro. Os estados têm muitas diferenças de um para outros, né? Então, ela tem essas diferentes formas e também apresenta diferentes desfechos. Nós temos os abortos inseguros, a mortalidade materna, que depois nós vamos ver. Nós temos mães e pais adolescentes, como a Mariângela também falou, que aquilo é na vida deles um recomeço, como a Raquel trouxe da Lua Nova, como isso pode reestruturar uma pessoa, né? E também pode ser uma desestruturação, dependendo do apoio que essa adolescente, este adolescente pai tem de nós adultos, da nossa comunidade, dos poderes públicos, de todas as pessoas que têm a obrigação de cuidar. Porque nós estamos falando também de pessoas em desenvolvimento. Né? Não são adultos, são em desenvolvimento, mas não é por isso que deixam de ter direitos e deveres também e responsabilidades. Eu acho que a questão do fenômeno chama atenção para a complexa realidade da juventude brasileira, em particular dos adolescentes. Articula aspectos ligados ao exercício da sexualidade e da vida reprodutiva, as condições materiais de vida. Nós vemos muito bem, estudos mostram que muitas vezes a adolescente engravida, quando você vai ver o companheiro, não é adolescente não, é um homem bem mais velho, porque dá a ela condição econômica dela poder viver. Então, aquilo é um arranjo para a vida dela,
né? Isso é uma do aspecto que faz com que ela possa engravidar. E as múltiplas relações de desigualdade que constituem a vida social do nosso país. Então, a gravidez, ela tem que ser vista desse ponto de vista e... Deixa eu ver. O que eu queria lembrar de algo aqui, e eu queria pegar... Não, pegar meu óculos. Desculpem, gente. Envelhecente é assim. A gente esquece onde põe o óculos. Não é à toa que às vezes eu trago escrito porque eu esqueço. Então, vejam bem que hoje em dia, essa separação, eu acho que a Mariana já trouxe bem isso, entre sexo e reprodução, fez com que as questões... da iniciação começasse mais cedo. Todo mundo sabe disso, ela já mostrou claramente, né? E isso teve uma também fora do casamento. Então, a gente começa a ver que não é só a idade por si só, ela não é o grande fator que nós temos que ver. O que nós temos que ver é a preocupação com os aspectos econômicos, políticos e históricos que envolvem essas diferentes realidades que estão ali embaixo, que constituem a vida social do nosso país. Em que condições aquela gravidez está acontecendo? E não só a gravidez em si, mas as condições que a rodeiam e que vão ajudá-la ou não, aquela adolescente, aquele pai adolescente, no caso, de terem a sua vida... não perderem a sua potencialidade e as suas oportunidades. E muitas vezes a gente pergunta, que oportunidades? Só para a gente saber, será que existem realmente as oportunidades para adolescentes hoje na nossa sociedade? Né? Quais adolescentes têm realmente oportunidades? Por que, não é à toa que a gravidez está acontecendo mais nas classes econômicas mais desfavorecidas, nas pessoas pobres e de raça e cor negra? Que é uma grande pergunta. Por quê? Né? Que desoportunidades? Bom, eu queria... Quer passar, por favor? Eu trouxe uma evolução da fecundidade no Brasil... Em 2005, duas grandes demógrafas, a Elza Bercó e a Susana Kavenagh, fizeram um estudo trabalhando com as PNADs, que é as Pesquisas Nacionais de Saúde, com o Censo, o SINASC, que é o Sistema de Nascidos Vivos, o Registro Civil e a Pesquisa Nacional de Demografia e Saúde, que é feita no Ministério era feito de 10 em 10 anos, agora vai diminuir o tempo. E elas começaram a ver que começou a haver um descenso a partir de 2000 na questão da gravidez na adolescência. Nós podemos ver só de 15 a 19 anos, né? Então, vocês veem lá no vermelho e no verde, como já há todas a PNAD, que é em roxo, mostra o descenso. O censo, que é, preto? Não, esse já faz apenas o parâmetro, né? O SINASC, que está em verde, o Registro Civil, que está em vermelho. E a PNDS, que é a Pesquisa Nacional de Desenvolvimento de Saúde, que está em roxo. E com a seguinte ressalva, em 2010, nós vamos saber se isso é real. Né? Nessa época... Não, pode passar, depois eu falo outro. Aí nós fomos pesquisar aos nossos... no Ministério da Saúde... chama-se Saúde Brasil. É um livro que se faz quase todo ano.
E aí mostrou claramente a fecundidade de adolescentes caindo de 15 a 19 anos em 21,1%, 5%. E uma coisa muito interessante, vocês estão vendo, está em vermelho, né? Aquele tracejadinho, aquele risco ali que está embaixo do tracejado, é de 10 a 14. Ela é, a evolução é mínima, então ela é quase estável, vamos dizer assim. Né? O número, a fecundidade, o número de nascimentos em milhares na idade da mãe de 10 a 14. Agora, uma coisa que está acontecendo interessante é que a Raquel disse que nós estudamos, fazemos isso, fazemos aquilo, quando vamos ver, já estamos com 30 e poucos anos para ter filhos. Né? Está havendo um aumento. As mulheres adultas tiveram uma grande descida no número de filhos, todo mundo sabe disso. Né? Por isso as adolescentes apareceram. Né? Por isso elas apareceram. Agora elas também estão descendo. E o grupo etário de 30 a 34 está subindo, está em azul. Vocês podem ver uma leve subida, não é? É interessante mesmo como é que essa questão se faz. Nós temos também os partos no SUS. Você quer botar? Veja bem, os partos no SUS, esse é de 2008 e 2010, é uma série histórica pequena, mas já mostra claramente o que a gente vem vendo desde o trabalho da Elza Bercó. Aí embaixo, em azul, é adolescente de 10 a 14, em vermelho, 15 a 19 e 20 a 24. As mulheres de 20 a jovens, de 20 a 24, são as que têm mais filhos, e não as adolescentes. De 15 a 19, né? 20 a 24, 20 a 28, as que têm mais filhos. Então, nós estamos também vendo um descenso ali de 15 a 19, também confirmando esse estudo da Elza Bercó. E o censo que foi feito, o censo, também mostrou isso. Né? Então, nós já temos essa certeza, podemos dizer que realmente está descendo a fecundidade das adolescentes de 15 a 19 anos no Brasil. Isso não quer dizer que, assim, os nascidos vivos... deixa lá no outro, por favor. Isso não quer dizer que nós não temos que nos preocupar com uma gravidez. Nós temos que nos preocupar, sim, porque no nosso Brasil, nós temos... É um descenso no Brasil inteiro. Mas tem lugares que tem um número alto de gravidez e que nós precisamos pensar em como nós vamos proteger, em como nós vamos atuar junto com essas mães jovens, essas mães adolescentes e esses pais quando estão junto delas. Né? Então, é uma grande preocupação. E isso pode acontecer também muito nos bolsões de pobreza, né, nesses estratos que eu já falei, e que é uma grande preocupação para nós de como nós temos que nos juntar mesmo em rede intersetorial, intrasetorial, para que nós possamos fazer alguma coisa. Você sabe que agora a gente tem a rede Cegonha, que é capitaneada pela área da saúde da mulher, mas ela faz parte do nosso departamento, né, que é o DAPS, e nós estamos juntos nessa questão, discutindo E com vários grupos, inclusive jovens, como que nós vamos atuar na rede Cegonha? Como é que seria esse trabalho na rede Cegonha com essa humanização, com o aumento de a preocupação com o número de consultas pré-natal, com as questões do puerpério e, principalmente, com as questões do planejamento reprodutivo? Porque nós sabemos que a adolescente, ela está no SUS, mas muitas vezes invisibilizada. Ela vai, faz o pré-natal e tudo, e vai embora, mas não é olhada com o olhar diferenciado que ela necessita por ela ser muito jovem, né? E precisar de ser olhada diferente. Ela não é uma adulta ainda, né? Embora ela possa cuidar desse filho, ela possa engravidar, mas ela também tem que ter condições de escolha, que é outra questão que nos incomoda, né? Porque, veja bem, uma coisa é eu engravidar,
à toa. Porque eu não tive condição de ir a um planejamento familiar, de ser atendida nesse planejamento familiar com as minhas especificidades, onde as ações de educação em saúde têm que ser muito fortes e não apenas a disponibilização de preservativos e de métodos contraceptivos. Eu tenho que ter um serviço que me olhe do ponto de vista do planejamento familiar, inclusive trazendo a contracepção de emergência, porque eu posso usar um preservativo e ele furar, eu posso esquecer o preservativo se eu sou muito jovem ou não tenho ainda essa... Ainda não me acostumei que eu posso engravidar, que isso acontece, né? Quando a pessoa é muito jovem, ela ainda não sabe, não está acostumada, seu corpo, sua mente não acompanha o corpo ainda. Ela precisa mudar toda uma imagem corporal para integrar a questão da gravidez no seu modo de pensar, né? Então, a contracepção de emergência, que é outra situação importante, que muitas vezes não é disponibilizado para adolescentes por questões moralistas, por questões preconceituosas, e que são importantes para a prevenção de um aborto seguro, né? Bom, quer passar, por favor? E, por último, nós vamos ver os nascidos vivos por faixa etária da mãe, dados de 2009, 1% de nascidos vivos, isso comparando com as mulheres, todos os nascidos vivos de todas as faixas etárias. 1% é das adolescentes de 10 a 14. 19% de 15 a 19 anos e 28,3% de 20 a 24 anos. A nossa preocupação, a faixa etária de 10 a 14. Nós temos um estudo que mostrou que o risco de ser mãe até os 14 anos é 60% maior entre adolescentes de raça cor negra e mais comum nos municípios menores e de baixa renda. Nesses municípios, as adolescentes, 22% das adolescentes grávidas realizaram menos de 4 consultas de pré-natal. Isso é uma pesquisa, trabalho feito, está no Saúde Brasil, do ano de 2008. A vulnerabilidade é maior nas regiões norte e centro-oeste. E nós sempre sabemos, e desde que eu estou no Ministério, em 94, que a região norte sempre teve o maior número de gravidez. Né? Nós sabemos disso, e principalmente de adolescentes também, né? Até pela própria cultura, pela a modificação lá, gente, quando você viaja para dentro mesmo, você vê que aquela cultura, ela é de você casar rápido, né, muito cedo, menstruou, já casa, né, já tem toda uma maneira de vida bem diferente do que nós estamos acostumados aqui pelo Sudeste e Sul. Outra preocupação nossa é que de 10 a 14 sugere também, ou você pode pensar em violência sexual. Né? Nós temos um estudo feito já há algum tempo e que a gente pretende depois repetir sobre essa questão, onde mostra que a violência sexual estava muito presente nas gravidezes de 10 a 14, né? E principalmente na região Nordeste, onde a exploração sexual estava alta na época, porque esse estudo é um pouco mais antigo, né? E hoje em dia nós temos a lei do violência contra vulnerável, né? Que tenta proteger as adolescentes, mas muitas vezes, muitas delas estão casadas, estão unidas, não é violência sexual. Né? Então, mas a nossa grande preocupação hoje é mais com as adolescentes de 10 a 14 anos. Eu quero trazer um pouquinho das vulnerabilidades. Pode passar? As vulnerabilidades incomodam e nos deixam perplexas, às vezes, frente ao que nós vamos vendo. Né? Por exemplo, a mortalidade materna. Esse é um texto do Saúde Brasil.
De 16 a 29 anos, nós temos 48,3% de adolescentes e jovens a óbito, né, por causas do círculo, causas maternas, muitas delas preveníveis, né? As principais são preveníveis, que é eclâmpsia, acho que a Maria Ângela sabe mais do que eu, mas é isso, a eclâmpsia, né? E as hemorragias, perfeitamente preveníveis. E também, quando se faz um pré-natal bem feito, isso pode ser visto antes como prevenção. Isso vai mostrando que a qualidade do pré-natal não é boa e nem o atendimento, né? na hora do parto. E esse é um indicador muito forte para mostrar também a questão econômica, porque nós sabemos que quanto menos você tem menos, você é mais pobre, você também, a sua, mais deficiente o seu atendimento, e também quando você tem menos escolaridade, né? Então, são duas questões que a gente precisa trabalhar e se unir para que as jovens, as adolescentes tenham, que é a escolaridade e a melhoria do seu contexto econômico, né? E nós temos também, de 13 a 15 anos, 16,5% com pico nos 15 anos. Isso aí é terrível da gente pensar, né? Situações perfeitamente, às vezes, preveníveis, mas que quando elas, às vezes, chegam, já chegam no final, né, para a saúde, já chegam no final da gravidez, né? Já com, às vezes, com grandes problemas. E que nós vamos ter que nos unir, porque só a saúde, ela dá conta, tem que dar conta de um bom atendimento, né? Melhorar o atendimento, modificar o atendimento, mas também é preciso que haja trabalhos comunitários, né? Articulações comunitárias, de ONGs e de outras que existem nos territórios, que existem nos municípios, que possa também indicar as vulnerabilidades, né? Um outro procedimento que nos deixa preocupados são as histerectomias que estão sendo feitas às mulheres de 10 a 19 anos de idade. Histerectomias que muitas vezes tira o útero, né? Como é que chama? É aquelas operações, né? Que se fazem, tira útero, às vezes tira ovários e tudo, né? Muitas vezes por mau atendimento no parto ou por aborto inseguro, como resultados de aborto inseguro, né? E outra coisa também que acontece aí, né? Que está também desses números, é as histerectomias por pólipos dentro do útero, que as mulheres têm, que necessariamente não tem que ser tirado o útero por isso, né? Foi um procedimento que veio à tona agora, assim, muito claro, e que entre 25% a 38% do diagnóstico principal, 3 códigos são em relação ao aborto. Quer dizer, o aborto também causando essa questão, né? Nós temos a violência sexual, de 10 a 14 anos. Nós temos um sistema agora no Ministério, chamado Viva, onde os profissionais notificam todos os casos de violência que chegam nas unidades. Notificam, né? Eles notificam. Vai uma ficha para a secretaria e vai outra ficha para o conselho tutelar no caso de adolescência. É uma notificação sobre a questão, mesmo que seja suspeita, é notificado. Então, e tem também a questão da violência sexual nas adolescentes de 15 a 19 anos. Isso aí são mulheres, nós não estamos nem pensando nos homens aqui. Na questão da violência, né? Que é outra situação, porque esses homens, eles ficam também sem atendimento, sem que eles sejam olhados
de maneira diferenciada, e a área que eu trabalho, que é a área da saúde do adolescente e do jovem, tem trazido essa questão para dentro dos nossos discussões, das nossas ações, das nossas capacitações, a inclusão do homem nas questões de saúde sexual e saúde reprodutiva e na paternidade. Porque muitas vezes, acho que a Maria Ângela disse, o homem é aleijado da paternidade, principalmente quando eles são adolescentes e não são economicamente produtivos. Então, eles não têm o que dar, né? Quer dizer, eles têm tudo para dar, que é o seu amor, é o cuidado e tudo, mas as famílias, às vezes, alijam esses adolescentes e impedem que eles exerçam o seu direito à paternidade. E a gravidez que termina em aborto, esses são atendidos no SUS, pode ser aborto natural, aborto induzido, depende, não, eu não trouxe separado, né? Aborto por razões médicas, aborto legal, eu trouxe o conjunto. De 2008 a 2011, que é só até janeiro, por isso é menos, né? Mas já houve uma caída, isso nós já sabemos também. É como o aborto, houve uma caída, pelo menos aqueles que aparecem no SUS, né? Houve uma diminuição. Como houve também uma diminuição de fecundidade, a gente pode pensar, né, essas coisas. Mas nós não temos nenhum estudo assim mais aprofundado para dizer foi por isso ou foi por aquilo, né? Então, 2008 até 2011, nós tivemos esses números, vocês estão vendo. Em 2008, 97 mil, quase 98. Em 2009, 98, 109 mil. Em 2010, 94. E até janeiro, 7.399. Que essa é uma questão que nos preocupa muito na questão da adolescência, né? Quando ela chega, porque quando elas são muito jovens, 10 a 14 vezes tem muito aborto natural, né? Mas nem todos, né? Isso é outra questão que nos preocupa muito. Pode passar? Para isso, nós trabalhamos já muito com as diretrizes. Nós chamamos com as nossas diretrizes. E nela, nós trabalhamos com atenção integral. A atenção integral, ela já é dita pelo ECA no artigo número 11, antigamente era atenção médica e odontológica. Agora foi modificado em 2005 e passou para atenção integral na promoção, na prevenção, na promoção, na proteção e na recuperação da saúde no SUS, né? E a atenção integral, ela é completa. Pensa-se desde o atendimento médico, todos os atendimentos, é visto a pessoa como um todo, inclusive saúde mental. Então, nas diretrizes nacionais, são os nossos norteadores, nós estamos tentando fortalecer a promoção da saúde, porque os jovens precisam mais, os adolescentes, de promoção, de prevenção, do que de atendimento. Nós sabemos que, na atenção básica, 80% dos problemas de adolescentes é resolvido na atenção básica, né? Eles só vão para outros níveis de complexidade quando acontece o que nós estamos vendo, abortos inseguros e outras questões mais. Mas a maioria é na atenção básica. Então, nós temos trabalhado muito com atenção primária nesse momento, né? Tentando articular nossas ações, inclusive com a rede Cegonha, muito na atenção básica e atenção primária. E nós temos o programa Saúde na Escola, que é uma articulação entre o MEC e o Ministério da Saúde, que é feito na atenção pelos profissionais da Estratégia de Saúde da Família. Saiu uma portaria, já está em vários lugares do Brasil, onde nós estamos trabalhando, confeccionamos materiais instrucionais para os profissionais. Eles vão trabalhar voltados para a questão da adolescência. E nesse nosso trabalho, nós estamos trabalhando muito com as cadernetas, a caderneta de saúde de adolescentes e jovens.
São cadernetas diferentes para ambos os sexos diferentes. Ela traz todo um processo de educação, de prevenção, para que eles se sintam, vamos dizer assim, se cuidem, eles bem se cuidem. A caderneta não é entregue à mãe, como a caderneta da criança, é entregue ao adolescente. Então, ele é responsável pela sua caderneta, ele leva a caderneta e os nossos profissionais trabalham com o crescimento e desenvolvimento, que é extremamente protetivo, extremamente preventivo, né? Porque você, quando você trabalha com crescimento e desenvolvimento, você vê situações, tanto de saúde, quanto da própria questão da sexualidade, da social também, antes que aconteça o pior, né? Às vezes você vê uma experimentação mais forte de drogas, que você pode orientar, você vê um crescimento desarmonioso, né? O tal do micropênis, que os meninos têm pavor, né? É visto, às vezes, um desenvolvimento também do corpo, né? E também dos caracteres secundários, genitais e de pelo e tudo, para ver que aquele adolescente está se desenvolvendo normalmente. Não foi muito simples a entrada da caderneta de saúde de adolescentes, né? É porque ela puxa por várias situações de você ter que reorientar os serviços, né? O acolhimento é diferenciado. Você tem aquele adolescente ali que às vezes é bem questionador, né? Que quer saber de coisas e às vezes você não sabe como trabalhar com ele, porque no Brasil nós nos acostumamos que só especialistas trabalhavam com adolescentes. Não é isso, Mariângela? Então, agora, não é só o especialista. O profissional qualificado, ele trabalha com adolescentes muito bem. Ele não precisa de especialista, ele vai precisar no terciário, no nível de complexidade maior, mas não na atenção primária, né? Mas isso está em vias de modificações. O programa Saúde na Escola tem trazido essa articulação. Lá dentro também foi integrado o SPE, que é o Saúde, que é o Prevenção, peraí, é o Programa Saúde na Escola, SPE. Saúde e Prevenção nas Escolas, que é um programa mais antigo, é um projeto mais antigo, que pega adolescentes de 13 anos em diante e trabalha muito as questões da sexualidade, da gravidez, da prevenção, de AIDS, essas questões e outras, né, de direitos. E a integração para nós, a reorientação do serviço de saúde, nós estamos dentro da rede Cegonha, tentando organizar e colocar a visão diferenciada e a visão de acolhida, um novo olhar sobre adolescente dentro de um outro paradigma, que não aquele que o adolescente é chato, que ele não resolve nada, que ele só faz barulho, não é? Aquele que atrapalha. De um novo paradigma, de um novo olhar para essa população que precisa de um novo olhar, né? Que precisa, porque eles é que vão carregar depois, estão carregando já o Brasil, né? Junto conosco, mas já estão. E a integração das políticas interfederativas, governamentais e com a sociedade. É onde nós mais temos trabalhado, na questão das integrações com com o governo, com os outros ministérios, com a sociedade, com ONGs, com os próprios jovens, porque uma das ações mais importantes que nós sabemos, temos em mente e que estamos e que viemos trabalhando há muito tempo é a participação dos jovens. Eles já participaram na caderneta, na discussão da caderneta, eles já participaram na política, nas diretrizes. Então, tudo que nós estamos fazendo, nós estamos trazendo jovens e adolescentes para poder ver o que, que eles pensam, ouvi-los antes de dizer, vamos fazer isso ou vamos fazer aquilo. Né? Bom, e por último, a caderneta do adolescente, que está entrando em praticamente todos os estados, e depois que foi feito, o pessoal começou a trabalhar, viu que é um instrumento que facilita a conversa com o adolescente, inclusive ele orienta uma consulta, você não fica muito perdido, né?
E é para os adolescentes uma coisa muito importante, para as famílias também, porque foi feito um piloto no Brasil, nas 5 regiões, e nós vimos isso, né? Por isso a caderneta está aí hoje. Pode passar? E por fim, a atenção integral, que são esforços organizados de caráter intersetorial, interdisciplinar, que visa oferecer respostas adequadas às demandas e necessidades da adolescência, para alcançar e manter a saúde integral, permitindo adolescentes crescerem e se desenvolver de acordo com seus potenciais biológicos, psicológicos e sociais. E uma das coisas mais importantes que a gente acha é advogar por eles, né? Isso, o advocacy para o adolescente é algo muito importante. Bom, era isso que eu queria trazer para a nossa discussão e nosso conhecimento. E qualquer dúvida. Agradecer a Ana as informações do Ministério da Saúde. E eu gostaria de... Érica, você quer dar uma palavrinha? Eu gostaria de abrir para pelo menos duas instituições se interessar em dar um pequeno depoimento pelo prazo de 3 minutos, pode ser? Então, você ia dar? Neilza? Não, só apertar. Agora foi, ok. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar a mesa. Eu acho que foi muito bem pensada essa estrutura, né? Primeiro, está apresentando em termos legislativos, a partir do Estatuto da Criança e do Adolescente, o que é que se espera hoje dentro do contexto ideal. Depois, alguns dados da Universidade, Sociedade Brasileira de Pediatria. Uma experiência para depois, né, a proposta de política. Eu acho que isso é extremamente importante. Antes disso, gostaria só de acrescentar que eu também estou, além de estar representando a Visão Mundial Brasil, eu também estou representando o Fórum Nacional de Defesa da Criança e do Adolescente, que vê também esse tema como um tema primordial. E desde já, aproveitando os 3 minutos, em novembro vai haver o lançamento de um estudo específico sobre gravidez na adolescência, analisado por unidade federativa. E Visão Mundial, todos estejam convidados, sintam-se convidados, irá fazer um lançamento também no próximo dia 5, em Recife, sobre um estudo que foi feito sobre a mortalidade infantil e materna nesse público específico. Bem, a Visão Mundial é uma organização, né, você abriu agora para poder falar um pouco sobre a experiência. É uma organização que trabalha com um olhar muito focado na criança e no adolescente. E traz como reflexão, ademais de tudo isso que foi posto, como se encontra, ademais da mortalidade materna, a mortalidade infantil de mães adolescentes hoje no Brasil. Esse é um ponto crucial também de discussão. O Brasil hoje ele avança e avançou muito historicamente, eu acho que isso é importante ser pontuado. Mas a mortalidade infantil, apesar de estarmos já batendo a meta do milênio, a meta 4, com relação à redução da mortalidade, é importante enfatizar que a mortalidade infantil de mães e adolescentes houve um decréscimo muito pequeno no decorrer dos anos. E essa é uma reflexão que é possível ser realizada, bem como a mortalidade materna, que permanece ainda... Ela não houve uma queda, ela há apenas uma oscilação nos últimos 17 anos, pelo menos algumas informações de dados estatísticos oficiais trazem isso, de 90 até 2007. E como é que a gente está pensando em termos macros? Porque o Brasil, ele é um país diverso. Quando a gente coloca que a gravidez na adolescência no Brasil hoje, 10 a 14 anos, é de 1%, quando vamos apresentar dados por macro-região, encontramos no norte, por exemplo, gravidez de 10 a 14 anos, meninas gira em torno de 1,59%. Quando vamos falar de adolescentes de 15 a 19, isso vai girar em torno de 25%.
o Nordeste que chega quase a 22%. Ou seja, essa oscilação que temos por macro-região, os diversos conceitos de adolescentes que trazemos, né, porque eu acho que a doutora Mariângela trouxe um pouco sobre isso, essa diversidade social, cultural, que faz com que a discussão fique cada vez mais desafiadora. Porque essa é a questão, o desafio que todo mundo aqui, enquanto poder público, sociedade civil organizada, tem de pensar estratégias consolidadas que possam fazer com que essas respostas sejam mais claras. Quando o Ministério da Saúde coloca, né, as estratégias que estão sendo postas, a redução da taxa de fecundidade, a gente também precisa ver como é que nós estamos nos portando com relação aos direitos sexuais e os direitos reprodutivos. O Brasil, ele é um país de uma complexidade muito grande, inclusive quando se fala de um público, de um país erotizado e que por baixo dos lençóis, costumo dizer dessa forma, é extremamente moralista. Quando o adolescente chega na unidade de saúde, por exemplo, porque aqui caberia outras políticas estruturantes, como a educação, a assistência social fazendo essa discussão, ele é rechaçado. Né? Às vezes é chamado a atenção a priori, por que foi que você engravidou, que é, enfim, de uma maneira que faz com que adolescente, segundo as estatísticas, não faça um pré-natal adequado quando ela chega a engravidar. A contar do abandono social que denota realmente essa gravidez na adolescência. Quando a doutora Mariângela falou sobre o exemplo de uma garota, essa garota que ela trouxe o exemplo foi de Salvador, quando ela diz que planejou sim a sua gravidez, mas porque queria ter o privilégio de dormir numa cama. Isso é uma coisa impactante. Quando um adolescente, são evidências claras comunitárias, quando um adolescente diz aos 16 anos de idade, que estava pensando em suicídio, quando a Visão Mundial chegou lá para uma intervenção específica, porque o pai do seu filho, de 42 anos de idade, a abandonou, o pai estava preso, a mãe abandonou quando era criança, e ela vivia de favor de uma vizinha que dava alimentação. E pior, sem estrutura para poder colocar o seu filho, porque aí, as estatísticas trazem também inserção dessa adolescente, muitas vezes, no mercado informal de trabalho, ganhando um valor muito precarizado. Ou seja, isso quando tem onde deixar seu filho? Porque a creche também é outra discussão da política de educação infantil que faz com que essa criança, essa adolescente não tenha onde deixar esse filho para poder tomar outras atitudes que, por final, pode ser mola propulsora ou não para essa questão da mãe adolescente ter um filho e querer estudar. Segundo estudos do PNDS, diz que 75% das adolescentes que são mães acarretam evasão escolar. 75% da evasão escolar acontece quando a adolescente já é mãe. Contrariamente, 6,5% da mesma faixa etária saem da escola sem estar grávida. O que é que isso representa para a gente também? Um outro dado importante, 6,5% da mortalidade de adolescentes hoje no Brasil é por causa do aborto, que é esse dado que a doutora Ana Sudária trouxe para a gente. Ou seja, o que é que isso está denotando para a gente? Eu acho que são pontos interessantes para que a gente possa estar discutindo de fato, mas não só a nível de discussão, mas de soluções. O que é que a gente vai sair como proposições reais? Quando a gente fala de abuso sexual na faixa etária dos 10 aos 14 anos, inclusive vai sair um estudo, eu não sei nem se eu poderia falar, mas enfim, da USP com o Fundo Cristão, que quer analisar na área norte do país a gravidez nessa faixa etária vinculada com incesto. E estão tendo resultados extremamente negativos com relação a isso. Então, as respostas que são necessárias, essas informações que a gente traz, o que é que vai denotar posteriormente? Porque é desafiador para todo mundo. Eu acho que, né, eu poderia até falar mais um pouco, professora Tereza, mas infelizmente só tenho 3 minutos, acho que já passou, inclusive. Obrigada. Eu que agradeço. Eu peço desculpas, mas realmente a ordem do dia está começando e aí nós somos
avisados para encerrar. Mas eu quero passar a palavra para o deputado. Desculpa, Mandetta. Deputado. Desculpa. Surita deve ser oriunde da mesma região que Mandetta, sul da Itália. É, eu acho que é. O meu tem dois T's. Não, meu é, um só. É, eu parabenizo a iniciativa pela audiência pública e vim mais para dar um testemunho de como é a realidade de um gestor municipal, que eu fiquei durante 6 anos secretário municipal da capital de Mato Grosso do Sul, de Campo Grande. E quais são as ferramentas, quais são as armas que estão na mão da saúde? A limitação da saúde frente a essa questão é muito grande. Essa é uma questão que passa por cultura, passa pela assistência social, passa por educação, passa por uma série de políticas que muitas vezes a elas não foi dado o mesmo grau de prioridade nas nossas metas que nós tivemos muito claro dentro do nosso Pacto pela Vida que nós fizemos na saúde e nós colocamos a meta de redução da gravidez na adolescência e a redução da mortalidade materna. Também quero chamar a atenção para a situação de muita vulnerabilidade que nós encontramos nas casas das menores infratoras. Ali tem uma situação porque ela está tutorada pelo Estado, ela chega muitas vezes ou em situação de gestação, mesmo dentro de um aparelho do Estado, ela tem muita dificuldade com o pré-natal, tem muita dificuldade de encaminhamento. Quando ela eventualmente dá à luz, a permanência dessa criança dentro da casa de infração é muito complexo, ela cai na mesma tratativa da mulher adulta em situação de presídio. Então, a gente tem toda uma questão aí depois de vínculo, de amamentação, que eu acho que é um capítulo que tem que ser chamado a atenção, porque são elas, muitas vezes, que se encontram nessa situação. E a questão da pouquíssima rede de planejamento familiar, não no intuito de planejamento familiar, que a gente já pensa logo em esterilização, já se pensa logo nos métodos definitivos, mas como centros de planejamento de exercício da sexualidade desde da idade. E só para não deixar, porque me incomodou quando eu ouvi a Ana Sudária, cada nome aqui, Mandetta, Surita, Ana Sudária, enfim. O presidente da Comissão de Seguridade Social, Saraiva Felipe, me chamou de Mandela já umas 3 vezes. Muito me envaideceu. Mas qualquer situação, consentida ou não, de situação de gravidez dos 10 aos 14 anos, ela é violência. Ela é, presumidamente, abuso de incapaz. Mesmo que a gente, para a gente deixar bem claro que consentido ou não consentido, não. Porque eu acho que isso é uma posição que a gente tem que ter muito clara. Né? Não achar que isso possa ser, mesmo entendendo a parte cultural, mas deixar muito claro sempre nesses debates que abaixo dos 14 anos, qualquer situação ligada à sexualidade dos meninos e das meninas, mesmo que consentido, ela deve ser tratada como um estupro até que se prove o contrário. É mais para dar esse depoimento. Obrigada, viu, deputado Mandetta. Agora eu passo a palavra para a deputada Érica Cucai. Eu queria parabenizar todas as componentes da mesa, em particular parabenizar a deputada Tereza Surita, que teve essa iniciativa de promover esta discussão, dizer que eu e a deputada Tereza, bem como a senadora Lídice da Mata, fazemos parte da coordenação da Frente Parlamentar pelos Direitos Humanos de Criança e Adolescente. E nós estamos tratando de um direito, não é? O direito a uma sexualidade saudável das crianças e dos adolescentes, ou seja, o direito de considerarmos que as pessoas, nós nascemos sexuados, saímos da terra sexuado e temos o direito a exercê-la com todas as informações e toda a condição de sujeito.
Eu venho de Rondônia, estive em Rondônia este final de semana e no dia de ontem, onde nós estávamos analisando, fazendo um encontro sobre os impactos das grandes obras nos direitos de criança e adolescente, com recorte na exploração sexual de criança e adolescente. O que nós vimos em Rondônia, nós não gostaríamos de ter visto. Teve um aumento substancial de gravidez na adolescência, havia um índice de 28% já alto, houve um trabalho bastante efetivo da saúde e se reduziu para 25%, depois da instalação dos canteiros, cresceu para 33%. 33% de gravidez na faixa etária de 10 a 19 anos. Então, portanto, é um índice absolutamente alarmante, se considerarmos no Japão é pouco mais de 1%, os Estados Unidos deve ser por volta de 6%, e no próprio Brasil você tem um percentual menor do que esse de 33%. Também se aumentou o número de estupros, aumentou em mais de 200%, mas aí há que se considerar uma variável, que é a variável da mudança da legislação, que foi mais rigorosa, então, portanto, parte desse aumento pode ser originário do aumento da legislação, mas se fala em por volta de 75% do aumento de estupros, aumento de homicídios, enfim. Eu digo tudo isso porque a gravidez na adolescência, ela pode ser uma vitimização dessas meninas, ou seja, que não tiveram o direito de a um planejamento familiar ou a um nível de discussão para que ela possa determinar a sua possibilidade de ser mãe. E ela como é um fruto de um processo de precarização, de ausência de políticas públicas, ela também é uma semente. Penso eu que tudo que é fruto será um dia semente, tudo que é semente será um dia fruto na dialética da vida. E, portanto, essa menina, quando ela tem uma gravidez, particularmente uma gravidez indesejada, ela sofre e abre a estrada para que ela sofra uma série de outras vitimizações. Ela entra numa cadeia de vitimizações, ou seja, do abandono da escola, da falta de condições do exercício da mãe, do abandono, muitas vezes, da presença do pai, porque nós temos, em média, no Brasil, por volta de 10% das nossas crianças nascem sem o nome do pai. Então, precisamos também trabalhar a paternidade responsável, porque ela se casa. Então, são meninas que se veem mães, quando ainda estão vivendo a condição de filha, e emocionalmente deveriam ser filhas, e vivem a condição de mãe, e muitas vezes numa solidão muito profunda. Isso vai provocar outras vitimizações. Então, penso que é preciso que nós tenhamos um programa e uma atuação intersetorial. Tem que ser intersetorial. Nós precisamos da saúde, mas a saúde, ela tem limites, com certeza, mas temos a educação, a cultura, enfim, a assistência social, uma série de políticas que precisam se enganchar umas nas outras, porque há uma incompletude institucional que precisa ser superada com a intersetorialidade. Hoje tivemos a subcomissão do SUAS, desta Comissão de Seguridade Social, estivemos com a ministra Tereza Campelo, e na perspectiva de que nós possamos fazer o diálogo entre o SUS e o SUAS. Não há mais que se considerar estanques as áreas de atuação, porque o ser humano tem vários direitos, os direitos são enganchados um no outro, são interrelacionados, são indivisíveis, e as políticas públicas precisam dialogar. Então, penso sobre a necessidade de fazermos uma política para as nossas meninas, para que nós possamos, para a nossa juventude, para a nossa adolescência, para considerá-los prioridade absoluta, como diz a nossa lei, e considerá-los sujeitos de direito, sujeitos. Portanto, a gravidez, quando ela não é planejada, quando ela é indesejada, ou quando não se pensou nela, quando ela vem, ela significa que você não pôde ser dono e ser sujeito dos seus próprios movimentos na perspectiva de uma sexualidade saudável. E penso também que é preciso fazer toda uma política para essas meninas, como a Lua Nova aqui descreveu, para essas meninas quando engravidam. É preciso que a escola pense nelas, né? A escola pense nelas. Tem uma experiência aqui no Distrito Federal de uma escola que abriu um espaço para que essas meninas pudessem levar os seus meninos.
e os seus meninos pudessem ser acolhidos e cuidados dentro da escola, para que ela não seja revitimizada e, em função da gravidez, ela, ou da condição de mãe precoce, ela seja expulsa, de certa forma, da própria escola. Então, penso que há que se fazer um programa intersetorial, do diálogo do SUS com o próprio SUAS, com a educação. É preciso dialogar com essas políticas para que tenhamos não apenas uma política de prevenção, como uma política de atenção a essa menina ou a essa adolescente que se transformou em mãe. Porque, aliás, criança e adolescente são prioridades absolutas e devem estar dentro da lógica da doutrina de proteção integral. Portanto, penso que a função desta comissão iria por isso. E, por fim, dizer que o que nós vimos em Rondônia, do ponto de vista do impacto da presença de milhares de trabalhadores em uma cidade que não se preparou para isso, precisa ser encarado de frente e precisa de uma atuação e pactos no município, pactos do Estado, pactos do governo federal, pactos da sociedade civil e pacto dos empresários que estão lucrando sobremaneira com estes empreendimentos. Penso que é preciso que nós tivéssemos observatório dos direitos de criança e adolescente naqueles onde se instalasse a obra, que houvesse um planejamento. A mesma forma como temos uma licença prévia ambiental, que nós tenhamos também uma licença prévia social. Nós possamos dar condições àquela comunidade de que aquela obra não destrua as suas próprias vidas e que não tenhamos os filhos do PAC absolutamente abandonados naquelas comunidades. Então, portanto, nós queremos também fazer essa discussão, vamos fazer uma audiência pública, à frente parlamentar, para que nós possamos estar discutindo políticas de licenciamento social prévio, de políticas para criança e adolescente, de equipamentos públicos e de monitoramento do impacto dessas obras naquelas localidades. Mais uma vez, parabenizar as expositoras, não à toa são todas mulheres, as expositoras e a nossa deputada Tereza Surita. Bom, eu gostaria de agradecer o depoimento dos deputados e fazer algumas colocações antes de passar a palavra para que a gente possa encerrar. É que se fala agora no direito à sexualidade da criança. E, inclusive, eu tive a oportunidade de participar de um colóquio na PUC do Rio de Janeiro para discutir essa questão. Agora, o que é, de fato, o direito da sexualidade da criança e do adolescente? Até que ponto essa discussão ela está hoje, de fato, inserida dentro dos lares, dentro das famílias, dentro das escolas, da forma como precisa ser? O quanto nós avançamos nisso? Só um minutinho. Quer dizer, se levanta discussões que, por trás, a problemática maior, eu acho que ainda não foi resolvida. Não que você seja contra a esse tipo de discussão, mas é ter responsabilidade de como ela é levantada e ela é feita. Porque, pelas informações que foram feitas aqui, eu quero parabenizar e agradecer muito a presença das expositoras. E a ideia foi justamente essa, de realmente levantar primeiro a questão da lei. O ECA é uma das melhores leis que nós temos no mundo para a questão da criança e do adolescente. Agora, ela não está implantada na maioria dos nossos municípios. Essa é que é a realidade. A questão de uma pediatra falar sobre a sexualidade, de como recebe essas crianças, esses adolescentes, que 10 anos ainda é uma criança, não é, doutora Mariana? E uma experiência como a Lua Nova e aquilo que o Ministério da Saúde abriu a exposição dizendo: nós não damos conta sozinho do recado, nós precisamos da sociedade. Segundo números, no ano passado, nós tivemos 444 mil crianças que nasceram de adolescentes. Quer dizer, dessas 444 mil,
Como estão a situação dessas crianças hoje? Como estão as mães dessas crianças hoje? Além disso, é a questão do aborto. Quantas mães, quantas crianças, mães, não perdem a vida por tentar fazer um aborto que, por uma gravidez que não é desejada? Porque é isso que nós enfrentamos na realidade. A questão das culturas é... muitas vezes, existe sim uma cultura diferenciada nesse Brasil imenso, mas será que essa cultura hoje em dia, com tanta informação, com essa globalização, ela não é também falta de oportunidade? Será que não é também falta de um olhar da família, de uma forma um pouco mais com prioridade para essa criança, esse adolescente? Eu me lembro que, na minha idade de adolescente, a minha mãe tinha a ideia de que criança não pensava. E era assim há um tempo atrás. Ah, não, ela não tem muita noção do que a gente está falando. Hoje a gente sabe que não é assim. Eu acho que a doutora Mariângela colocou muito bem, eu até anotei aqui, no pensamento mágico que existe nessa fase, na negação que existe nessa fase. Nós somos o país das novelas. Na novela, como aconteceu na última agora, a adolescente ou a jovem que ficou grávida, que não cabia ao autor terminar tendo filho por causa do namoro, que era mais, vamos dizer, dava mais ibope, ela perdeu a criança no meio do processo. Mas a realidade não é essa. Então, eu entendo que o que é real, o que é de fato, quanto menor a questão social, quanto mais pobre, mais vulnerável. Essa é a realidade. Então, eu entendo que as políticas, elas precisam ser um pouco mais embasadas para chegar nessas pessoas. E eu entendo que, muitas vezes, as propagandas que são feitas, elas são induzindo ao sexo e não esclarecendo o que pode acontecer. Eu vejo muito isso em época de carnaval. Vamos distribuir camisinha, vamos não sei o quê, vamos todo mundo sorrindo e tudo pode... Tudo pode. Agora, qual é a consequência desse tudo pode? E eu acho que caberia aos governos, aos municípios, às entidades, às organizações, fazer esse tipo de esclarecimento. Afinal de contas, eu acho que o meio de comunicação ainda é o que tem de mais forte para que a gente possa atingir e esclarecer muitas das informações que não chegam. Então, eu vejo ainda com muita preocupação, embora nós estejamos, graças a Deus, diminuindo o índice, mas ele ainda é muito alto. E eu entendo que precisa ter a preocupação de uma forma bastante forte para que a gente possa enfrentar esse problema. Porque a primeira coisa que acontece é a evasão escolar, é o sequestro do direito da adolescência, de viver a adolescência ou a infância, a infecção por doenças sexualmente transmissíveis, enfim, e a menina normalmente sozinha, né? Então, são realmente preocupações que eu acho que nós temos que ter esse olhar para esse número expressivo hoje que existe ainda de adolescentes e crianças de 10 a eu diria até a maior preocupação de 10 a 18 anos, com a possibilidade, né, de engravidar sem informação. No meu estado de Roraima, da região norte, de todos os estados que diminuiu realmente a fecundidade, lá nós tivemos um aumento de 59%. Só no ano de 2011, nos três primeiros meses, num estado de 450 mil habitantes, foram feitos 500 partos entre meninas de 10 a 19 anos. E desse número, 25 nos três primeiros meses, entre 10 e 14 anos. Então, é realmente uma situação bastante preocupante e que precisa ser vista. Mas eu gostaria de agradecer a presença de todos e passar a palavra para que possa ter
o encerramento de cada uma. E lembrando que levem, né, a Secretaria de Direitos Humanos, o Ministério da Saúde, a possibilidade de mais informação, de mais presença, tanto nas escolas, como aonde chamar para parceria as organizações todas, para que a gente possa, de alguma maneira, ficar mais presente com relação a esse problema. Então, vamos começar do jeito que nós começamos. Primeiro, passar para a Alice, depois para Maria Ângela, para Raquel e para Ana. Eu gostaria, de nome da ministra Maria do Rosário, agradecer o convite, a presença de todos, a atenção, a discussão, os olhares nos interrogam e nos levam a pensar realmente que o caminho que estamos pensando dentro da secretaria é o caminho certo. Um dos assuntos que está, uma das políticas que está vindo para a secretaria, que já está dentro da Secretaria de Direitos Humanos, é a primeira infância. A partir dos 4 anos, o MEC é responsável por esta primeira infância, mas dos 0 aos 3 anos, a Secretaria de Direitos Humanos está assumindo isso como política, e nós pensamos 0 não o nascimento, mas 0 já na gravidez. E estamos numa interface bastante junto, perto, com a rede Cegonha, porque entendemos que várias ações de prevenção podem se dar a partir do momento dos cuidados da gravidez. E um dos grandes motes do Brasil Sem Miséria é a busca ativa. Nós estamos numa frente bastante compacta, intersetorial, entre os ministérios, para fazer acontecer essa busca ativa nas várias ações dos ministérios, porque entendemos que não é mais tempo de esperar que as pessoas procurem os serviços. Os serviços têm que ir à população que mais precisa. E acho que os direitos humanos têm feito essa discussão e esse enfrentamento com todos os ministérios, no sentido de vamos sair dos gabinetes e vamos atrás da nossa população garantir os direitos para aqueles que mais precisam, apenas cumprindo as leis que nós temos. Nós agradecemos mais uma vez e nos colocamos à disposição de todos. Muito obrigada. Eu só queria agradecer mais uma vez ter participado, ter tido o privilégio de participar dessa mesa, e espero de coração que não tenha ficado, que não seja só mais uma mesa, e que daqui saia realmente alguma ação, porque palavras a gente tem em todo lugar e a qualquer hora, e ação a gente tem poucas. Obrigada. Eu queria só dizer que, na verdade, queria agradecer, e queria dizer que, assim, o que tem sido interessante tem sido atuar no âmbito comunitário, porque eu entendo que prevenção, ela não se faz só na escola, mas se faz no bairro, se faz na comunidade, e eu acho que a gente precisa investir mais nesses líderes, nessas pessoas da comunidade, que são elas que identificam, são elas que percebem. Então, eu acho que, assim, teria que investir um pouco mais nesse âmbito comunitário para poder fazer realmente essa prevenção que a gente espera. Bom, um agradecimento mais uma vez. Eu acho que é importante a presença, esse convite que nos foi feito, né? E espero que aqui e com a senhora e com essa comissão a gente tenha mais um parceiro para criar oportunidades para as nossas adolescentes e os nossos adolescentes poderem viver bem e ter os seus direitos, inclusive os seus direitos sexuais, direitos reprodutivos, respeitados. Eu acho que isso é a grande... Estamos lá no Ministério da Saúde, a coordenação da área de saúde adolescente, a doutora Tereza Delamare, que ela articula muito as políticas aqui, e dentro da Secretaria de Atenção à Saúde. Então, muito obrigada, espero vê-la de novo em outras situações. Bom, eu agradeço a presença de todos e nada mais havendo a tratar,
Desculpe. Eu vou abrir rapidamente para a sua colocação. E eu depois, em seguida, encerro. Não, mas... Boa tarde a todos. Sou o Eberson, do Observatório Juvenil de Direitos da Criança e do Adolescente. Primeiramente, eu queria só parabenizar a presença dos parlamentares pela sua importância, embora 20 lugares, eu tenha havido apenas dois, no lugares que poderiam ter adolescentes, ou até as próprias adolescentes grávidas, reservadas, havia apenas dois parlamentares. Então, parabenizo eles e agradeço a honra de poder termos aqueles que trabalham para nós, perante a gente, num momento assim, né? E uma colocação que foi feita pela Alice Bittencourt no início foi sobre as crianças que são criadas dentro dos presídios. Foi uma colocação que a gente trabalha muito, foi uma colocação trabalhada. E eu queria deixar a pergunta não só para a deputada, mas para qualquer outro parlamentar que possa me responder, qual é a visão, como parlamentar, de crianças criadas, ou qual o futuro que essas crianças terão sendo criadas dentro de um sistema carcerário adulto, sendo que nenhum sistema socioeducativo funciona. Imagina uma criança que já é criada desde pequena, dentro de muros, dentro de grades, vendo policiais mandando ela ir para um lado, mandando ela ir para o outro, ela voltando para um lado, com restrições de status, e colocando essa situação dentro do ECA, que dá direito à liberdade, a criança, dentro, colocando essa... Sendo que ela não teve culpa nenhuma, embora a mãe possa ser culpada de estar ali, ela jamais teve culpa de estar presente ali. Então... Qual é a expectativa de futuro que essa criança vai ter? Qual é a expectativa de futuro, de resultado que essa criança vai sair para a sociedade mais velha? Sendo que, muitas vezes, dentro das próprias cidades, das próprias periferias, das próprias cidades satélites aqui, trazendo para o DF, são criados, entre aspas, chamado pela mídia de monstros, por paredes psicológicas. Imagina aquele que é criado dentro de uma parede psicológica, de uma criança que, às vezes, ali dentro daquele lugar não pode ter sonhos, não pode ter realidade. Isso eu falo por experiência própria, por ter trabalhado com os meninos do Centro de Internação Grande das Oliveiras, um documentário que a gente realizou, e eles, já adolescentes, falando: não, hoje eu não tenho sonho. E uma criança que são 10, 8, 11 anos mais nova do que crianças que estão ali dentro. E outro ponto que foi ressaltado foi o porquê dos adolescentes não se interessar pelas campanhas de prevenção. Eu já entrei para a juventude, mas recentemente entrei na juventude, eu posso dizer porque as campanhas são chatas. Desculpa o termo, mas as campanhas são chatas. Como publicitário eu falo, as campanhas são chatas. Realizadas são chatas. São termos difíceis, são tempos demorados, são muitas estatísticas. No que ela queria que fosse algo objetivo. O adolescente espera algo objetivo, simples de entender, algo que esteja a ver com ele. Você entra no site da própria Secretaria de Direitos Humanos, que está relacionada a gente, ao site do governo, você vai ter uma série de estatísticas. Ele vai ler e vai falar: que é isso? Conanda, você vai falar: que é isso? Não vai saber. Infelizmente, nosso sistema educacional não ensina ele tem a capacidade de ensinar isso, de reconhecer isso. São criados padrões, são criados formas. Que se eu for, chegar ali na escola, tirei minha média, estipulada pelo MEC, passei de ano, eu sou um ótimo aluno. Mas eu ser um ótimo aluno não quer me dizer que eu tenho cultura e discernimento suficiente para saber o que essas estatísticas, o que essas campanhas querem me passar. Não só da prevenção à gravidez, mas antidrogas, antifurto, o que seja. Infelizmente, são campanhas chatas. É, eu só queria dar essa resposta para a pergunta deixada e deixar esse questionamento. Obrigado. Bom, a deputada Érica, ela colocou que nós coordenamos a frente parlamentar dos direitos humanos das crianças e dos adolescentes. E nossa última audiência foi o protagonismo juvenil. Então, eu queria agradecer a tua presença e dizer que você falar aqui agora, até porque muitas pessoas, nossos parceiros da frente, estão aqui presentes, para nós é um passo a mais. A sua presença e o seu depoimento realmente é o que nós queremos que haja da juventude participando nas questões que diz respeito a vocês. Porque
o que, que você pode esperar de uma criança que é criada dentro de uma cadeia? Você, quando criança, você vai repetir aquilo que você aprende quando pequeno, né? Quando adulto. Você vai repetir aquilo que você viu. Eu fiz um trabalho muito grande que me marcou muito com gangues e com meninos que já respondiam pela questão criminal. O sonho da vida deles era ser igual ao maior bandido do bairro, porque era a referência que eles tinham. Então, são situações que realmente precisam ser vistas com muita urgência, porque crianças que crescem com esse modelo, ele tende a reproduzir mais tarde. Quanto à questão publicitária, eu acho que você tem toda a razão. E aí eu acho que cabe realmente ao governo, Ministério da Saúde, Secretaria de Direitos Humanos, enfim, que chamem realmente, que estudem essas campanhas de uma forma mais fácil de ser entendidas e que sejam feitas da forma como os nossos jovens possam ouvir, entender e principalmente praticar. Eu acho que esse é o grande, realmente você contribuiu muito com a sua colocação. As campanhas, elas não fazem com que os jovens, as crianças ou os adolescentes entendam a mensagem que está sendo passada. E eu acho que isso precisa realmente ser colocado, ser debatido e ser levado muito em consideração. Agradeço a tua intervenção. Bom, nada mais havendo a tratar, encerro a presente reunião, antes convocando a audiência pública para amanhã, dia 24 de agosto, às 9h30, neste plenário, para discutir a regulamentação da emenda constitucional 29/2000. Está encerrada a reunião.